Salve, salve Fã da Velocidade! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda! Chegamos mais uma semana com o podcast mais veloz da internet brasileira. Estamos em todas as plataformas, estamos no TikTok do Christian Fittipaldi, ele faz várias dancinhas ali. Siga também o do Christian. Temos convidado aqui, já deu para ver, Felipe Nasser tá com a gente aqui hoje. Fã da Velocidade, vamos junto para mais um programa. Você já sabe aqueles secadinhos básicos? Se inscreva no nosso canal do YouTube, like no vídeo, se inscreva. Mais de 55 mil inscritos já no nosso canal aqui, decolando mais de 15 milhões de visualizações. Você já se inscreveu? Já. Já. Sou inscrito no tá. número 3 do canal. E você, Felipe, se inscreveu ainda ou não? não, né? Não, ainda não. A partir de hoje, sim. Ah. É, tá vendo? Agora eu vim fazer parte então. né, do negócio. Ah, vamos, a gente vamos, vamos. convida o cara e ele não... Não, mas aí a gente pega todo mundo no pulo, né? que o Farfus não dava ah. like. Ah, é? é? Bem lembrado. O Farfus não dava like. Um Passa de cada vez, né? Cara? Primeiro tem que conhecer vocês, né? Aqui, né? Você eu não conhecia mais, mas esse aqui também. Felipe, prazer em você estar aqui com Imagina, a gente, cara. O prazer é meu, cara. A quantidade de pessoas que pedem pra você vir aqui no programa é gigantesca. É o pessoal Pô, quer muito saber das suas histórias, enfim. Seja bem-vindo aí. Obrigado, obrigado. Uma honra estar aqui com vocês, ainda mais com esse cara aqui. Ó. Tem história com ele aí? Demais. É mesmo? <laughs> não sei por onde começar. Opa, gostamos. <laughs> não, tem algumas. É. Vai, ter uma no, no, vai ter uma com certeza no ano que vem, né? Opa. Ano que vem? A Pescaria. Ah, que janela que é verdade. a Pescaria. E foi legal. É logo depois de Daytona. Foi né? legal como surgiu esse assunto. Então, né? mas é logo depois de Daytona, né? Exatamente. Então tá bom. 2000. E... 2025. 2025. 2025, então a gente já tá pré-agendado. Olha aí, calma, talvez eu falte numa das segundas logo depois de Daytona. É, inclusive, eu tinha até comentado com você no telefone. Eu falei ó, só que eu, eu preciso estar tá na segunda. Olha só como eu sou responsável, né? Vai dar certo, então, mas vai dar Christian certo. Christian Fitzpauer de pescando na Amazônia. Você consegue imaginar isso? Não consigo imaginar isso. <risos> <risos> bom, tá bom, ele tá tirando sarro de mim. Christian Fitzpauer de pescando lá na Amazônia agora. Vamos falar dele ou não? Bora, estamos aqui para isso. Então tá bom. Você acredita que ele. Pe... pior que ele pesca, né? Sim, eu vejo a sua. Então. Que, de onde surgiu a pescaria? Cara, pescaria surgiu. É... Meu avô praticamente me levava. Eu e meus primos, assim, final de semana, saía da escola, já pegava gente, levava para alguma fazenda e... e começou. Uma coisa, assim, nova, né? Uhum. E, obviamente, mais tarde, meu pai é, me levava em algumas sei lá, comecei em pesca e paga ou fazenda, mas não era um negócio raiz ainda, né? Era muito assim, tava dentro do quintal de casa, né? O amiria ou não? Não. Não? não. O, o tio não ia? Não, meu pai curtia, meu pai era mais, era mais ligado nessas coisas. E eu falei, cara, o que, que tem de melhor hoje de pescaria esportiva no mundo, né? E eu e meus primos, a gente começou a Começava a comprar um equipamentozinho melhor. Igual o carro de corrida, equipamento de pesca é uma coisa assim, infinita. É, tem para todo tipo e todo gosto, né? E a gente começou a entrar nessa e quando a gente foi vendo, fazia um, a gente fazia viagens ali perto de Brasília, tem o Lago Serra da Mesa, que dá mais ou menos uns 300 quilômetros de Brasília. próximo sou de Brasília? Sou de Brasília. Próximo à Chapada dos Veadeiros... Que é mais conhecido, tem esse, esse lago Serra da mesa. E a gente começou aí fazendo mais pescarias de isca artificial, foi melhorando o equipamento. E é realmente uma coisa, cara, que não tem nada a ver com corrida, mas tem tudo a ver também para mim. Porque é um lado que eu me desligo do mundo e que, cara, eu só tô lá curtindo cada segundo, cada momento. E, e a gente foi. Né, ficando mais ligado nessa história. E a gente falou, cara, o que, que tem no Brasil de melhor disso? Foi daí que surgiram essas expedições na Amazônia, que é um dos lugares mais incríveis que eu já fui no mundo. Porque, é, sem contar o cenário, você realmente está no meio do nada, cara. Não, não tem muito mais o que dizer. E, e você curtir esse ambiente né, com teus amigos. E a pesca esportiva virou uma virou quase que um hobby para mim, né? Eu, eu, tenho, eu tenho ido pelo menos uma vez por ano, eu tento ir para a Amazônia e a gente acabou fundando uma empresa junto com meus primos que chama Fishing Experience. Ela é uma agência especializada em pesca esportiva em que a gente coloca é, a gente proporciona aí pacotes de pesca para quem quiser, para o público e numa dessas eu sempre todo, algum de nós sempre tá na pescaria, né, então é legal você ter essa convivência e, cara, um meio incrível, e eu já venho falando pro Christian há anos, ele fica me sacaneando que eu fico só lá segurando o peixe eu quero ir lá para você ver pra você entender o que que é isso, meu irmão Vamos começar a contar umas histórias, cabeludo ou não? Bora, não, Então tá bom. aí ele, então, Só que ele <laughs> ele explicou, né, lá da pescaria tudo, só que... É. Lá em Daytona ele explicou não, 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 não. Aqui Fora, pra gente. Criata. Isso. É. E, ele explica, e realmente, ele mostrou umas fotos, inclusive, todo mundo que tá assistindo, vocês já devem ter acompanhado as fotos, né? Que a Cal gentilmente acabou colocando aqui pra gente. Mas o mais importante de tudo é que ele peça que não come. É verdade. Ah, peça esportiva, né? Isso daí ele esqueceu de falar. <laughs> não, ele, ele, não, ele não come Eu não peixe. Como. Peixe? Desde não. pequeno, cara. Eu sou não o único come. na família que não como nada que tem. Nada que nada. É, frutos do mar, peixe. Já tentei provar, já tentei gostar. Impossível, cara. Rapaz. Ah, mas... Então, tipo, não, o Mac Fish que você tava bombando aí, para você, nada. Mas eu, eu levo meu, meu peixe boi para essas pescarias, sempre tenho uma carne comigo, né? Esse ah, cara tá. sabe que eu gosto de carne. Opa, é. bastante. E, e as fotos, eu fiquei impressionado é. com, com as fotos que você me mandou. Eu, com certeza, eu e o Roba a gente está dentro no ano que vem. Show! Então, Show! Isso daí já tá fechado um lugar fantástico, a experiência que você, vai, que você vai levar contigo. Eu acho que a pesca em si ela é consequência de tudo mais que você vai ver por lá, entendeu? O cenário, o local, é muito bonito, cara. E tem toda uma estrutura por trás, né? De conforto, você vai comer bem, vai dormir bem. E vai ouvir história de pescador também. Tirar aquela foto e... com o Photoshop ali do é. peixe. <laughs> então, Thiago, me, me explica uma coisa, se é que eu entendi certo aqui. A gente está indo para essa experiência do peixe lá no ano que vem. Sim. Ele ele me convidou, né? Sim. Para ir nessa experiência. E eu preciso pagar para a agência dele. É isso? É isso aí. É, então tá bom. É okay. <laughs> Agora você está entendendo. É isso. Esse, esse é um negócio, tá vendo? Mas foi legal como surgiu esse convite. Com prazer, Raiz. Como surgiu o convite? Com prazer. Então, a gente tava. A noite anterior da corrida das 24 horas de Daytona esse ano. Eu tava no. A gente. Eu tava com um trailer, um, um motorhome, uhum. né? Meu pai estava hospedado comigo também. E a gente tava fazendo um churrasco na noite anterior, né? A prova. E é. eu falei, Christian, tô te esperando lá. Tava ele e o Rob, né? É. O teu, é. teu, teu, teu brother. E... e a gente ficou lá conversando, cara. Se você quiser falar mais detalhe, mas a gente tava lá conversando. Eu falei, cara, eu. O Rob é um cara bem ligado nessas, nessas experiências. Ele é um cara super. Não, que tudo que é outdoor. Tudo ele que é, que é, outdoor, é 200 ligado. Exatamente. É. Tudo que é. Começamos a conversar e eu vi que ele falei, cara, você conhece a Amazonas? Já... Aí comecei é. a mostrar uhum. umas fotos para ele do local, dos peixes, de tudo. Ele só falou um negócio: quando é, é. eu tô dentro. <laughs> eu falei, eu falei, ó, se o Christian, eu quero ver se o Christian vai, então você leva ele. Não, vai ser logo depois de, de Daytona. E tarde. aí, no meio dessa história, ele falou, ó, o Christian pegou e falou, ó, Felipe, se você ganhar essa corrida amanhã, eu vou te dar um presente. Eu... Isso era para eu falar. Ah, foi mal. Então tá bom, desculpa. <laughs> então fala bom, agora. no meio da história... É e 48 horas depois você deu é, uma, é, uma, uma bandeira quadriculada. 48 horas, não, 24... Não, não porque foi de jandiar um ah, antes, então. 48 horas depois tivemos uma bandeira e, quadriculada. Isso, isso daí foi de sexta pra sábado. De sexta é. pra sábado. Inclusive, ó, teu pai manda muito bem no churrasco. Manda bem, né? Manda bem. É. Mas muito bem, muito Meu bem. Meu pai é foda no churrasco. <laughs> e, tô ligado. Não, muito. Daí, daí a gente conversando lá. A gente tava em quanto? Imagina. Bom, tava é, meu pai. Não, tava em quatro, cinco, seis. Tava o fisioterapeuta, é. tava o Adonis, que foi quem que fez o, o, a arte do capacete uhum. que eu que eu, Nossa, eu corri. Lindo o capacete dele. Incrível, é, esse é último, muito podia legal. até ter esse trazido o capacete, capacete. Mas Bom, enfim. Muito bonito. O Adonis, o Rob, você. Uns cinco, seis pessoas, vai. É? E o Carlinhos, um amigo nosso que tava lá também. Então, daí chegou aquele cara que produzia os vídeos também. Sim, sim, Então, aquele cara que vocês ficaram amigo dele é, também. É, Jack. Que, eu não tô é, lembrado o nome dele agora, mas ele tava era. fazendo uma. Ele tava gravando especialmente pro Adonis alguns conteúdos. Cara, ele pirou no churrasco brasileiro. Ele pirou. Assim, ele não conseguia parar de comer. Ele falou: Cara, acabei de comer uma pizza ali na venda eu não tô conseguindo <laughs> parar de comer. Bom, daí resumindo, no meio do churrasco meio para três quartos lá de churrasco. É, eu olhei pro Raiz e falei pra ele: ó. Acho que Raiz. Então. <laughs> Acho ótimo esse afilhado <laughs> Então, Raiz. Eu olhei pro Raiz e falei: ó, oh, se você ganhar amanhã, vale, vale uma pulseirinha de borracha do Rolex. Ah, é, porque ganhou o Rolex. Opa, Sim, porque lá. ganhou o Rolex. É. E então hoje, hoje antes dele Sim. chegar, antes de a gente começar o programa, eu tava perguntando para ele se ele queria uma com inteira preta. Tá. Não é isso o Rolex, né? Mas se ele queria uma inteira preta ou se ele queria uma que tem um friso, um, um pequeno detalhezinho. Sim. Eu acho que a inteira preta é mais neutra, é mais legal. Então, agora você já me respondeu, induzido um pouco por mim, né? Eu vou fazer a compra e, e eu acho que presente você deve estar. do tio Chris, Então, hein? você deve estar com ela daqui o quê? Umas duas semanas, mais ou menos. Daí, como você tem dois relógios iguais, você deixa um com a pulseira de couro. eu Desculpa, um com a pulseira de borracha e outro com e a outro pulseira original. original. É. Show. Bacana, para quem não sabe, o Rolex é o, prese, é o presente, né? O prêmio para quem ganha as 24 Horas de Daytona. O Christian tem três, o Felipe tem duas. Uma conquistada esse ano. Esse ano. Você tá fresquinho esse, relógio, esse Rolex aí. Essa foi, essa foi especial. Tenho que dizer Ufa. que foi uma prova Porque essa foi a vitória geral, né? Foi a vitória geral. Eu tinha vencido em 2022. Foi a primeira prova que eu fiz pela Porsche, né, como piloto oficial da Porsche. Em 2022, junto com o Jaminet, que é um piloto francês, uhum. e o Matt Campbell, australiano. E eu tenho pouquíssima experiência de carros de turismo, né? Então, para mim foi um, foi um desafio aquela aquela prova, mas foi incrível também que foi a minha primeira conquista de Daytona, mas essa desse ano foi diferente porque você executar você eu estava na prova uhum. no fim da prova e, e da maneira como ela foi desencadeando a prova foi acontecendo é diferente foi um projeto com que eu tive contato desde o primeiro dia desde o primeiro dia que eu tive que eu embarquei nessa, nesse projeto com a Porsche, que já foi no final de 2021. E 2022 foi um ano inteiro de desenvolvimento do carro, do 963, do Porsche 963. E o ano passado, de 2023, foi um ano muito desafiador, porque o carro teve diversos problemas mecânicos, técnicos. Então, a gente mal conseguiu completar a maior parte dessas provas longas. Então, eu vi o empenho que a equipe colocou nesse projeto, eu vi, eu vi o trabalho dia e noite que a gente colocou nisso, e eu sei o quanto que eu me esforcei para ganhar essa prova. Eu sei o quanto que. É, era tudo ou nada, cara, essa prova, e eu, e eu senti que era o momento da gente. É, eu senti que tudo. Tava tudo ali pra gente ter um bom resultado. Mas Daytona, cara, você... Nada tá definido até a bandeirada, né? Essa corrida é impressionante, cara. Até o último stint, estavam os dois carros colados um no outro. E... Então, essa foi, foi mais especial. Porque ganhar no geral, ganhar na, na, na prova, na categoria geral... E estando no carro no final, foi... Cara... Foi incrível. Eu posso contar mais alguns detalhes já já, mas foi incrível. É, e é uma coisa interessante, Cris, que o Felipe gosta de finais apertados, né? Porque <laughs> o ser bicampeão do INSA. Os da dois maneira que foi, né? Em 2021. Os dois títulos daquele jeito, 2021, eu quase fui expulso daí, da ESPN, narrando ali, porque <laughs> na última cura você e. Era você e o. Um... Era o. Acho que era o Rick Taylor. Então. O Rick, Rick, Taylor, Taylor. Rick Taylor, que passa a cortando na a grana. É isso lá, né? E a gente Comecei viveu. a gritar, não pode, não pode. Uma então, de mas dez o, primeiro horas título, foi... o primeiro título foi, foi quando? O primeiro título foi em 2018, com que... o Eric Curran, tá. em que um pedaço de borracha. Um pedaço de borracha entrou, outra, entrou na tomada de ar. na tomada de ar do motor. Uhum. E a, faltando duas horas para acabar a corrida, eu falei, cara, eu não tenho potência, eu não consigo nem brigar pela uhum. corrida. E aí a gente inverteu a estratégia. A gente falou, cara, vamos economizar o máximo agora de combustível. E a gente meio que saiu do ciclo das paradas Sim. dos carros. E aí, então, quando a gente parou a última parada, eu, eu acho que a outra equipe não reagiu a tempo e a gente ficou na pista. A gente meio que deu um. Um, um engano neles, é. ah, a gente vai, vai parar, só que uhum. a gente não precisou parar mais, faltando uma hora da, pra prova acabar. E ganhei por acho que um ou dois pontos, é. vai, o primeiro é. ano. Foi, foi. É. E 2021 foi essa disputa com o Rick Taylor, o carro 10, que foi definida na última volta de uma corrida de 10 horas uma última 10 horas cura, de Atlanta, é. né? É. E ele deu um lançadão lá Eu e comeu ele grama, ele comeu grama, <laughs> comeu brita e foi nosso. É. <laughs> Realmente um final de prova bem legal. Quem não acompanhou, tem no YouTube essas, essas partes finais. Eu tenho até uns um, um, Preciso recapitular um vídeo meu, a reação narrando aquela prova lá no, no Instagram. Mas é isso, Daytona tem as suas... Você conhece bem também, né, Cris? Opa, Daytona tem suas peculiaridades. É, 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 esse ano a prova foi... Eu diria que menos difícil pelo fato dela não de, pelo fato de não ter chovido e também pelo fato da temperatura estar bem elevada. Eu acho que você vai concordar Com comigo. Com certeza. Os períodos hoje. Fator, em outro dia... fator que eu achei que ficou na prova, ficou mais divertida e ela fluiu melhor, foi que não tinha os carros do LMP3. Tinham mais carros de LMP2, tá. protótipos são e são mais GTs. próximos de vocês. Cara, a corrida fluiu muito mais Sei. legal era muito mais divertido no trânsito, não ficava aquele negócio, sabe, a cada... Tudo bem que tinham 60 carros na pista, se eu não me engano, 59, é, 60 é, carros, é. mas eu senti que o ritmo da prova, ela foi uma prova mais rápida, porque o LMP3, ele ficava entre um GT e entre um e LMP2 um e um carro meio lento, sabe? Uhum. Mas eles também tinham potência no trecho do infield ali, no, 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 no meio da prova, eu acho que fluiu bem, bem melhor. Ah, que bom. Bem melhor. Que bom. E, e é, é claro, o, o fato de não ter chovido... Nossa, isso daí faz toda a diferença. Toda a diferença. Mundo, né? O moço perdeu uma... Perdeu. Pelo amor de Deus, não perdeu. É, é fácil a gente falar de fora, mas ele estava naquele ano que o Alonso ganhou, que foi o Alonso, o Jordan Taylor... Quem mais era? E tinha mais dois. Eu não vou lembrar. Era o Carro 10. O Camu tal... talvez. Não, como eu acho. Não, acho que era o Camu e Alonso. E eu acho que o Dixon, se eu não me engano. Não lembro, mas é. eu... foi isso aí, foi na chuva. Então. E não é, eu, eu, eu vi aquela imagem <laughs> umas 10 vezes na televisão. Cara. Não, o que que aconteceu? É Você pegou uma poça, não, primeiro freou eu... aquele meio primeiro... centímetro mais tarde e não. Cara, não... primeiro, Cris, que. É... Olhando agora para trás, eu, eu vejo assim: aqu aquelas condições estavam extremamente difíceis. para todo mundo. Pra todo mundo. Pra tinha mundo. carro rodando na própria reta é. ali no banking, carro de GT, batendo, e ninguém dava bandeira vermelha na prova. E a gente, as outras equipes, conseguem escutar o rádio dos outros pilotos e tava todo mundo falando: essa prova tem que ser cancelada, a prova tem que parar. Uhum. E eu mandando brasa. Só que eu era o primeiro carro da fila toda, né? E teve uma hora que a chuva apertou, cara. Na hora que eu cheguei já no... na fui abrir mais uma volta, né? Já Na ali freada na, da 1. Na freada é. da 1. Na hora que eu encostei no freio o carro, eu já aquaplanei e eu falei, cara, eu vou tentar não rodar. Não tinha o que fazer. É. E eu só segurei, aí foi um pouco mais... Passei um pouco mais do ponto da curva 1 e o Alonso me passou. E logo em seguida... Deram a bandeira, deram vermelha. A bandeira vermelha. acabou a prova. Acabou então, a prova. Que... Faltando três horas de prova ainda. Ah. Mas se você colocar. Naquele momento, a gente era o carro mais rápido da pista. Eu tava, eu tava até abrindo dele naquele momento. Então eu fico assim, chateado que a prova não reiniciou, cara. Tinham três horas de corrida ainda. Tá. Ah. Mas, obviamente, estava o Alonso lá, bandeira vermelha, e declararam ele o É, foi mais Deus ou menos pra... a mesma história que aconteceu comigo em, em 2017, a história lá do Rick Taylor, que o Jeff Gordon estava no carro dele. Daí, o Jeff Gordon bateu, o Jeff Gordon não, o, o Rick encostou lá no Felipe, o Felipe deu aquela esparramada. Português, é... não, o Felipe... O Albuquerque, Albuquerque. Que é isso. português. A gente terminou em segunda a corrida, na última volta foi? Indo. Não, faltava duas voltas duas para acabar. Então, eu é. uma corrida é. faltando as duas voltas. E, e daí foi isso. O cara veio, encostou na roda traseira dele. Enfim, não, não adianta voltar atrás. Então, vamos para frente. Poxa, mas mas... Você nem tem braço para tanto Rolex também. <risos> <risos> mas, uh, não, quando você tá na frente na chuva. Você tem a vantagem de você estar enxergando mais, só que você tem a desvantagem que você não tem referência nenhuma. Então, não, exatamente... e a água que formou ali, eu fui o primeiro carro você a passar. foi o primeiro carro a passar, então você acabou de comentar, né? Você, por um lado, você está vendo tudo Cara, na sua eu... frente, só que por outro lado, você não hum. sabe o que está que acontecendo. Você não sabe se vai ter uma poça um pouco maior, menor. E, e com a quantidade de água que chovia, era muito difícil você conseguir ler a pista, muito difícil. Totalmente. É. Ainda mais Daytona, né, cara? Que você tem ainda aquelas faixas, né, do, do circuito. Então, cara, é um, é um. Você posiciona o carro errado e freia em cima de uma faixa branca dessa. Tchau. Você perde uma freada, mas. É. É, enfim. Foi o que foi. Né? Como você mesmo falou, né? Não dá para voltar atrás, cara. Mas é, a desse ano foi, foi especial. Eu acho que a. Eu acho que todo o contexto foi muito especial. Só que tinha alguns né? detalhes para contar. Quantos detalhes? O que, que você sentiu naquelas voltas finais? O outro carro então, chegando cara, perto o tempo todo. É... Faltando... Também a emoção de encerrar uma prova dessa. Exatamente. Faltando ali, eu acho que uma hora e quarenta para acabar a prova, tinham até então duas paradas obrigatórias. Nenhum carro conseguiria chegar até o uhum. fim da prova. Então, a gente tinha duas paradas programadas de pit stop, né? E eu lembro que o nosso carro já na liderança, eu peguei o carro do Matt Campbell, fiz um stint, ok. No segundo stint que eu peguei o carro, na é, hora, hora que trocaram o pneu, eu saindo do box, de pneu frio ainda, eu senti, eu falei, cara, esse pneu não tem aderência nenhuma. E eu já comecei a sentir uma vibração no, no pneu dianteiro é, direito. E eu falei, cara, tem alguma coisa errada aqui e já falei para a equipe eu falei com eu falei com esse pneu eu não vou conseguir ganhar essa corrida a gente, o Christian sabe o que eu tô querendo dizer porque a gente a gente está acostumado faz um pit stop coloca quatro pneus novos, você já sai do carro, você já sabe, cara, a aderência tá aqui, o grip tá aqui. Você sabe o que esperar do carro. Sabe né? o que esperar do carro. E na hora que eu coloquei esse set de pneu, esse jogo, eu falei, cara, tem alguma coisa estranha. O carro um que tem uma vibração uhum. gigantesca e eu tô sem aderência nenhuma. E a vantagem obviamente que eu tinha ali de quatro, cinco segundos, ela acabou em né, o cara me passou em três voltas, ele ele tinha feito uma parada, eu acho que três voltas antes do que eu. Então já vinha com o pneu quente. Mais quente, você tá o pneu. E pegou frio. e me passou. E cara, daquele momento eu, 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 eu comecei a pensar. Eu falei como é que eu posso ganhar essa corrida agora? Bom, primeiro, aí você já estava em segundo. Isso já tá. cai para segundo. Eu já avisei a equipe. Eu falei olha, ainda faltava uma hora de prova. Eu falei aparecendo uma bandeira amarela, eu preciso trocar esse pneu do carro. Não posso ficar com ele. senão a gente não ganha a corrida. E avisei o Tim Sindrick, que é o estrategista que fica no meu carro. E ele, ok, ele falou, cara, tenta ficar o mais próximo possível dele. E eu saquei na hora que ele falou isso. Eu falei, cara, é ficar o mais próximo dele e economizar o máximo de combustível possível. E foi exatamente o que eu fiz, cara, porque era a minha única, é, minha única vai arma que eu tinha aí para brigar no último pit stop, porque é, se a gente parasse em bandeira verde, eu, te, eu teria que estar tá ali entre um segundo no máximo né, do carro que estava liderando para poder tirar essa diferença no pit. E se fosse em bandeira amarela, a mesma coisa. Era economizar o um máximo de combustível para o reabastecimento ser o, uhum. o mais rápido possível também. Só que, cara, tudo isso. é Aí você não pode entrar naquela, putz, vou perder a corrida. Eu, hora nenhuma, pensei nisso. Eu falei, cara, eu preciso focar no que eu tenho em, sobre o meu controle. E é isso que eu vou entregar agora. E comecei economizando volta a volta, volta a volta, e, eu, e ficava naquela diferença visual. Eu continuava vendo o carro 31 na minha frente. E e aí deu a bandeira amarela. Faltando é aí seus 45 minutos para acabar a corrida. É uma bandeira amarela e vem aquela fila todinha o último pit stop de Daytona, né? Eu falei, ah, cara, esses caras precisam fazer o melhor pit stop da vida deles. E dito e feito, cara. Foi o, do momento que o carro parou, eu já vi o carro a hora que eu parei o carro no pit, o, o cara que já plugou o combustível foi rápido pra caramba. E o Cedric falou: ó, "Be ready, be ready", a hora que eu, né, eu já sabia que o comando dele Não, você a hora que... trocou os quatro pneus, troquei óbvio. os quatro pneus. Ele, a hora que ele desce o comando do cara, a hora que eu olhei o cara já tirando a mangueira de combustível, bom, passamos o 31 no box. E aí, de imediato, eu senti, eu falei, cara, agora eu tenho o carro para brigar. Porque eu já saí do box com esse jogo de pneu, eu falei, cara, é outra história. Só que Olhando qual que era a vantagem ali do Cadillac naquele momento é que a temperatura a temperatura da pista ela começou a esquentar naquele momento. Não sei se você lembra, Christian, mas o, o Cadillac ele, ele tinha uma vantagem sim no calor, acho que o carro dele estava um pouco mais equilibrado e era o carro mais rápido naquele momento na pista, né? E ele falou, cara, ele o Sindrick, antes da relargada ele falou: Olha. É... Cara, eu fiz de tudo para você ficar na frente. Agora, você não tem combustível para chegar até o final da corrida. Ele falou: se vira, faça o que tiver que fazer para manter, para você ficar na frente. Porque se tiver uma outra bandeira amarela, tá tudo valendo ainda. Mas ele falou: você não tem gás até o final da prova. E aí eu pensei, eu falei: cara, agora Vou ter que me virar de novo. Vou ter que andar rápido, porque o cara atrás está muito rápido. Como é que eu vou manter minha posição na pista? E eu saquei logo. Logo que reiniciou a prova, eu vi que eles eram muito fortes na freada da 1 um e no miolo, e eu era melhor na saída da 6 e na buzz stop. Então, logo quando eu fazia a curva 6, na placa lá de dos 300 metros, 400 metros de, da bus stop, eu já tirava o pé do acelerador, economizando uhum. o combustível, sem perder a velocidade aí, mínima bus da, da bus stop. E o Cindric falava, cara, eu preciso de um pouco melhor que isso, um pouco mais de combustível, um pouco mais. E o cara fungando no E o cara, aqui, a, o cara aqui no meu retrovisor. E. Então, cara, eu acho que essa prova colocou tudo, todo o meu conhecimento em jogo. Tudo que eu conhecia de como economizar combustível, ser rápido, é, não errar, passar no trânsito da maneira mais eficiente possível. Então, foi um, cara, foi um jogo foi quase um jogo assim de xadrez ali no final. E o carro difícil pra caramba, porque a pista foi esquentando e o carro balançando. Uhum. Eu acho que tem até uma imagem. Na curva 1, cara, que eu entrei, eu falei, eu quase perdi o carro. O carro praticamente andou assim de lado na curva 1, e era realmente eu tava no limite para poder manter minha posição e economizando combustível até o final. Quando foi que, ou se teve a mensagem do chegamos no número de combustível, teve alguma coisa cara, assim? Cara, ou... faltando duas, duas voltas para o fim, ele falou. Ele falou: agora você pode acelerar um pouco mais. Agora você pode acelerar um pouco mais, porque eu realmente eu consegui melhorar o número uhum. que eles estavam pedindo e e foi isso, cara. Foi, foi incrível. Eu olhando assim. É, como eu falei, foi, foi todo o contexto foi muito incrível de ter conquistado uhum. a prova dessa maneira. Não, foi muito bom. E... e... Eu mandei um texto para você, né? A hora, a hora que eu tô saindo da pista, né? É, eu já logo mandei um texto para você. Ó, guiou que nem gente grande hoje, parabéns. Mas tava bonito de ver. Ainda mais eu que fiz aquela prova há tantos anos. Então, você, você já sabe, eu, eu, eu quase conseguia prever... O que, que ele ia fazer antes dele, antes dele frear? Porque tinha as voltas que o, o Bronco estava um pouquinho mais perto de você. Então, a hora que ele estava um pouquinho mais perto, eu já pensava comigo: a hora que passar daquele ponto da pista, ele vai vir um pouco mais para dentro, vai frear no meio, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Então, nossa, tudo isso vai, vai meio que building up, né? Vai, vai, vai deixando emocionante a prova. E, eu, e é claro, Felipe, hoje em dia você já fez quantas 24 horas? Eu acho que Daytona, essa foi uma sétima oitava, sétima, ou então, oitava prova. Então, então, é claro que você tem muita experiência. Então, você sabe que quando a gente larga, ou quando vai largar, quando começa a prova, né? Tá todo mundo brincando lá no grid, é, yeah, high five isso, high five aquilo, desse você vai pro carro do lado, faz uma brincadeirinha, só que à medida que você vai entrando na prova, o negócio vai vai aquecendo, vai aquecendo. Daí, quando faltam quatro, cinco horas de prova, vai ficando mais intenso, vai ficando mais intenso. Quando falta uma hora de corrida, você fala, meu Deus, você já pensou se eu... E, e ainda mais quando você está numa situação de poder vencer, já pensou se eu perder a corrida agora? Eu vou ter que esperar um ano inteiro para ganhar. Porque é diferente de você sair de Daytona e ganhar Sebring. É diferente você sair de Sebring e é ganhar Long Beach, por exemplo. Tudo bem, Sebring também é uma corrida importante, uhum. tudo, mas Daytona não tem nada que... ver. É a primeira a do ano. É a primeira do todo ano. Todo preparativo, Exatamente. a expectativa é a primeira prova do ano. Não, e é a prova mais importante do ano. Então, Totalmente. se não der certo em Daytona, você pode começar a contagem regressiva de 365 dias. Exato. É uma vez só. É. Mas é bem isso que o Christian falou. É... E ele sabe muito bem né porque ele já teve nessa posição também Daytona tem suas pecu... Pecu... tem tem suas coisas particulares certo. ali né de, de, de como você falou posicionar o carro no lugar certo numa relargada às vezes é um trânsito que te ajuda numa curva antes uma curva depois e é por, por isso que eu falo que essa foi tão especial né primeiro por ser um projeto desafiador que eu entrei logo do início é uma prova que ainda não tinha vencido na categoria geral e da maneira como ela foi né, desenvolvendo esse fim de prova né e sabendo que cara tava tudo em jogo né e que é fácil falar assim mas só, só estando dentro do carro pra você entender cara o que é você andar rápido mas você tem que entregar um número de combustível que você consiga chegar até o final da prova esse para mim foi o mais desafiador. E o Cadillac era o carro mais rápido naquele momento, quando a pista esquentou e eles vinham com tudo, né? Mas, é... cara, foi incrível. Ver a hora que eu cruzei a linha de chegada ali, eu já não acreditava. Eu só falei, cara, só, só agradecia pela oportunidade. E. Cara, a equipe comemorando, os pilotos subiram no carro. É... Eu vi o quanto que a equipe estava focada também para essa para essa corrida, o quanto que eles, todo mundo queria ganhar aquele dia, uhum. cara. Eu senti isso, eu senti de fato assim. Nenhum piloto colocou uma roda fora da pista, ninguém fez, não teve nenhum acidente no nosso carro, teve algum outro contato? Vai, é, eu mesmo dei uma encostada saindo da seis naquele muro de fora. Achou ah, é, a encostar no, de a fora? Encostar no muro. Que saindo da seis é a entrada é, da 1 a, um, a entrada, é a entrada do, do Bank, né? Oval, é. Exatamente. Os pit stops foram, cara. A execução da prova foi muito perfeita. E esse final foi decisivo. Do momento que o carro entrou para fazer o pitstop. E, cara, eu, eu nunca tinha visto o Roger chorar na vida. O Roger Penske. que uhum. ele tava totalmente emocionado. O é, para eles foi. Não só para mim pessoalmente, uma vitória grandiosa, mas eu senti que para a equipe foi um feito assim. É, grandioso, foi bem grandioso. Não, eu acho que ainda mais é, por causa do ano passado. O ano passado vocês não tiveram aqueles resultados que vocês estavam esperando como equipe. E daí. Uh, tendo dito isso, vem a minha primeira pergunta para você. Você acha em, em algum momento você ficou arrependido? Ou você... Por exemplo, você saiu da Action Express por cima... Total. De tudo, né? Então você tava com um companheiro de equipe perfeito. A uhum. equipe inteira por trás de você. Campeão. Campeão. A equipe era a equipe que todo mundo queria estar. Todo mundo queria guiar para Action Express. Daí você resolveu aceitar o projeto da Porsche e daí no primeiro ano, tudo bem, a tua primeira corrida você começou bem, que você ganhou de GT tudo, mas você não foi para lá para correr de GT, você foi para lá para correr de protótipo. O protótipo. Exatamente. Sim. Então daí você passou o ano inteiro que você teve que se retirar das pistas, você não estava correndo a temporada inteira, você fez algumas provas lá de GT tudo, mas você não estava correndo. E daí, quando você começou a correr de protótipo, que as coisas não aconteciam, e o tempo foi passando, o tempo foi passando, você, você chegou a passar pela sua cabeça, nossa, que besteira que eu fiz, talvez o maior, maior erro da minha vida? É, é fácil, né? A gente fazer esse tipo de decisão, né, olhando para trás e no momento, a, a decisão mais fácil era ter continuado na Action, né? Porque, como você era mesmo mais falou... Segura, né? Era mais segura, né? E que eu já conhecia a equipe, já conhecia a montadora, já conhecia como funcionava internamente. Não, e você é, se dava muito bem dava com o pipo. Dava muito bem com o então. pipo, até hoje, mas ah. assim, já estava tudo muito engrenado ali, as coisas já fluíam muito bem. Só que eu falei, cara, é, quando na vida, de novo, eu vou ter uma outra oportunidade para guiar para o Penske e pela Porsche? São dois P's bem pesados. <laughs> eu sabia, eu sabia da dificuldade do início, porque até então a gente teve que criar uma equipe do zero. Né? E você está juntando é, dois, duas culturas muito diferentes. Né? A Penske tem uma maneira de trabalhar e a Porsche tem uma maneira de trabalhar. E o Roger então montou a equipe, a Porsche Penske Motorsport, para unir essas duas pontas. né? Mas teve que, de novo, contratar gente. Algumas pessoas vieram, tiveram uma transição da Indy para lá, ou vice-versa, outros programas que já tinham na Penske. E outros da Porsche, mas... Até essa questão humana, eu sabia que era difícil você... Né, você ter uma conexão, ter uma integridade, a equipe começar a trabalhar bem. Isso leva tempo, cara. Isso leva tempo pra caramba. Já na, já na Action tinha isso de imediato, porque praticamente as mesmas pessoas que eu trabalhei continuam lá mas eu pensei eu, eu, eu pensei na oportunidade eu falei cara é... eu lembro eu lembro a minha vontade um sonho que eu tinha era guiar um dia para a equipe do Penske. né e, e me unir a uma montadora de sucesso então a hora era aquela eu não poderia deixar isso passar. E eu sabia da consequência disso, que, cara, começar do zero. Né? Ou seja o seu relacionamento com o engenheiro, com o mecânico, do que que, do que, que eu, o que, que eu gosto mais no carro, o que que o meu companheiro agora, o companheiro novo. Cara, o Christian sabe o quanto que é difícil ter essa sinergia, essa sinergia, uhum. né? Porque é muito fácil a gente falar, não, o carro para mim assim tá bom, agora é. vai lá e se vira, né? Cara, é é difícil. Esse é o mundo de endurance. É você ter um, um meio termo aí em tudo e todo mundo ter, tá satisfeito com o equipamento. Então, é, embarcando no projeto, o início foi difícil pra caramba, cara, porque a Porsche é, com o carro 963 a gente foi praticamente o, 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 o cobaia de, to, de todo esse projeto, de todo o equipamento que tinha no carro, até mesmo a parte híbrida. Muitas vezes a gente ia pra pista, o, a bateria quebrava em, em 30 minutos. que a gente, a, a gente reservava a pista por cinco dias, no primeiro dia quebrou, já quebraram duas baterias, vai. Do, do, do componente híbrido do carro. Daí você voltava mais cedo para casa. É, mas todo mundo falava, <laughs> ah, a Porsche vai vir, a Porsche vai ganhar de todo a mundo. A expectativa era a grande. A expectativa dia. era grande. Só que, cara, a gente se a gente completou, vai, um terço do que a gente tinha programado de treino... Era para gente ter feito muito mais. Só que, com os componentes, a gente. Praticamente a Porsche estava pronta, mas tinha muita coisa no carro que a gente recebia de fornecedores que não estavam ainda preparados para aquilo. É, depois foi no final do, do, da, da era Covid, né? Então tinha e, um, um monte de peças que ninguém estava recebendo. Exatamente. E, e, e pelo, pela complexidade do carro da Porsche. Sim. agora depois que eu fiz a prova lá depois que eu fiz depois que eu, eu tava lá na prova lá de Daytona a gente também tava de Porsche e nossa você fica impressionado o carro é muito muito complexo é é dez vezes mais complexo do que aqueles carros que, que quando você DPI, né? isso totalmente não até isso bem mais bem bem mais complexo do que aquele, aquele praticamente se sentava dentro do carro ligava saía andando e até o lado mecânico dele uhum. não quebrava praticamente nada hoje só para fazer o carro funcionar já é uma complexidade em si só para fazer o carro funcionar daí além dele funcionar ele tem que ser rápido na pista é tudo isso, cara. Então, é... tinha essa falta da entrega dos nossos fornecedores. O Christian Sabe acabou de falar ainda. E tudo isso, a gente não conseguiu nem optimizar o nosso sistema do carro. Por exemplo, esses carros híbridos, esses carros protótipos, todos são break-by-wire, né? Então, você tem um sistema... O, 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 freio, o freio dianteiro, ele é um freio hidráulico comum, uhum. convencional, né? Que você... Aperta o freio, o disco vai lá e né, a pinça funciona e tudo mais. Só que a distribuição para o freio traseiro, ele é um freio eletrônico. Então, ele vai em conjunto com o freio motor elétrico do carro. Tá. Então, até otimizar esse sistema, cara, a gente demorou muito tempo. Muito tempo. Era um carro que tinha dificuldade até em freadas. O carro que é a coisa muito simples para a gente. Mas o feeling no pedal, a sensação do pedal ainda... Não era o que a gente esperava, né? Como piloto. Enfim, teve uma série de coisas, né? E mais, e, e o que eu acho mais difícil de tudo é que a Porsche estava fornecendo carros para equipes é, privadas, né? Então, diferente de outros montadores que entregaram ali um ou dois carros, a Porsche queria entregar cinco, seis carros, fora hum. carros reservas, carros de teste. Então, é... ficou complicado para gente. Nesse momento. Então todo mundo ficou naquela expectativa, ah, a Porsche começou a treinar antes que todo mundo, eles vão chegar arrebentando, e não foi o caso. E aí que entra o que você perguntou, e a tua decisão? Eu falei, cara, olhar para o lado e dizer, cara, realmente poderia ser fácil ter feito essa escolha, mas eu acreditei no processo. E eu acreditei em cada pessoa que estava ali dentro. Diariamente, as reuniões que a gente fazia semanais, e aí o pessoal da equipe falava: Olha, isso aqui vai ser testado, isso aqui tá indo para o dinamômetro, o carro não sei o que tá indo pra. Nós vamos testar o carro em tal lugar. E o próprio Roger ele falou: cara: é... você é nosso líder aqui, a gente precisa de você agora mais do que nunca. Então eu nunca deixei de acreditar no processo, e acreditar que as coisas, uma hora, iam virar, iam virar para o nosso lado. Esse primeiro ano foi difícil pra caramba. Né? Eu odeio ver meu carro perdendo, minha equipe perdendo. Né? Mas isso isso eu acho que gerou uma energia na equipe, pelo contrário, que, cara, vamos trabalhar mais. E eu, eu vi o pessoal mais dedicado. Eu me dediquei mais. Eu acho que mais que qualquer outro programa que eu já participei, porque eu sabia que, cara, eu preciso colocar 100% de energia nisso para dar certo. Então, diariamente, eu fiquei em contato com todos, engenheiros, seja o pessoal da equipe, patrocinadores. E a cada passo que a gente dava um pouquinho melhor, a gente. Opa, isso aqui foi melhor. O que mais dá para melhorar? E coisas básicas, cara. A gente teve muito problema, por exemplo, com a direção. Direção é, é o power steering do carro. Muitas vezes eu tive falhas. Teve uma corrida em Laguna Seca que eu passei reto que o meu volante travou e eu passei reto numa curva. E então, cara, ter vivido tudo isso fez essa vitória ser muito mais especial. Mas muito mais especial. E é isso que, eu, quando eu falo que eu consegui ver na cara de cada um, é porque eu sei o quanto que a equipe se dedicou, eu sei quanto cada mecânico, engenheiro, fornecedores, o pessoal da Porsche, cara, todo mundo vibrava é, como, como eu nunca tinha visto. Foi diferente de qualquer outra vitória é, ali similar no IMSA, mas eu nunca vi uma equipe tão animada e eu te falo mais cara é, tem, tem mais por, tem mais coisa pela frente eu acho que eu, eu quero conquistar mais pela equipe e eu sinto que agora deu, deu um salto né Eu acho que tirou aquele peso que o nosso carro ainda não tinha vencido nada grande a que ainda não tinha vencido uma etapa eu acho que desde qual tem tinha cinco, 55 anos que o Roger não ganhava em Daytona, Daytona, Daytona é Daytona tinha bastante tempo Acho que desde 69 imagina. não ganhava. Hum. Algo, fazer, o Dana Hill ganhou. Fazer o, o uh, capitão chorar. Chorar. Então, você imagina. <laughs> vamos, vamos colocar a manchete lá. The Felipe Captain, Nastra The faz Captain. Hoje é aniversário oh, era... dele, inclusive. Ah, é verdade. É. 87 Opa. anos. O 87, Eu já dei 89. parabéns pra ele. Falei, happy, birth, happy birthday, boss. Eu já mandei hoje pra ele. <laughs> Se a gente vai querer saber mais dessa parceria de Nasser com o Penske, porque o pessoal sempre manda muitas perguntas aqui, vamos aproveitar e fazer o nosso momento pit-stop de hoje. Seguindo o nosso programa, então vamos para o momento pit stop de hoje. Aproveitar que a gente está com o Felipe Nasser aqui no nosso programa. E ele falou tão emocionado né, dessa vitória em Daytona. Eu quero saber de você, Felipe, qual seria. Qual foi? Pegar dois momentos da sua carreira aqui. Qual você sentiu mais emoção? Ou mais nervosismo? Enfim, qual foi o mais tenso? Sua vitória essas últimas duas voltas em Daytona, últimos 30 minutos em Daytona? ou a tua primeira corrida na Fórmula 1? onde foi o momento que você mais ah, sentiu que nervoso? São momentos bem diferentes, bem diferentes e sensações bem diferentes. Eu acho que são são tão incríveis, né? Quanto, porém, eu acho que essa conquista de Daytona, ela foi, ela foi muito marcante para mim, muito marcante por por todo esse contexto que eu expliquei, né? De entrar num projeto novo, é, uma montadora nova, uma equipe nova. E, e uma coisa que eu vi nascer o primeiro dia, né? E, então eu escolheria essa. Mas não deixando de lado, né? Aquela primeira corrida de Fórmula 1. Cara, por mais que era a primeira prova, eu estava muito tranquilo aquele dia. É, eu, lembro, eu lembro do meu tio. No, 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 meu, no próprio dia da corrida, eu acho que eu dormi umas eu não sei se ele me acordou no dia, eu não lembro, eu recebi uma ligação, falou, cara, tá na hora, você não vai descer pro café da manhã? Eu tinha acabado de acordar, então eu tava muito tranquilo, é, mesmo sabendo que era a minha primeira prova, é claro que aquele momento da largada tem, um, tem uma tensão que sobe, né, você não sabe o que vai acontecer, mas assim que as luzes apagaram, cara, eu tudo fluiu muito bem. Muito bem, e, então esse quinto lugar também tem um, tem um lugar especial aí. Melhor estreia de um brasileiro na Fórmula 1. Melhor estreia de um brasileiro na Fórmula 1, quinto lugar. Quando que foi, a Austrália, que ano? 2015. 15. Ano que vem e a 10 tum... anos. E a largada é. foi tumultuada. A largada foi tumultuada, eu lembro é. que eu toquei roda com o Kimi, e se não me engano, não sei se era um carro da Lotus. Era o Maldonado. Da... Maldonado, e cara, foi um uma confusão doida quando eu vi eu falar ah, agora eu passei. agora vambora. vamos embora vamos para próximo foi um dia tão doido tem até uma passagem aqui que foi doido, Porque o Felipe fez essa estreia e tinham três pilotos para dois carros foi mesmo foi uma confusão lá nos bastidores da prova que tava o Guido Vandergarne é, com o contrato teve, o cara meteu um macacão foi teve uma, uma uma dona razão. de equipe que assinou três pilotos ao mesmo tempo e esperava que né isso foi uma loucura né cara porque isso afetou você ou não afetou porque eu perdi um treino porra uhum. eu perdi o primeiro treino da o primeiro treino livre né e ficou aquela incerteza no ar em que tudo ficou em jogo né a gente não sabia porque os carros foram confiscados pelo governo australiano e eles só seriam liberados a partir do momento que esse caso fosse julgado entre a família na época do, do Guido né Vandergar e a Salber e assim que foi definido, eles falaram: quem vai correr é o Felipe e o, e o Marcos. E, cara, obviamente você fica com aquela, né? Você perde um treino numa pista que é extremamente difícil. Que é uma pista que você não tem oportunidade uhum. de treinar, eu só, só conhecer ela no simulador. E, o que, que é o mais difícil de Melbourne? As freadas? Freadas, cara. E o quanto é muita que a, freada forte. E o tem. quanto que a pista evolui de um treino pro outro, cara. É impressionante, porque ali é quase um. Eu diria que é um misto né, entre um circuito de rua e um autódromo, né? Mas tinham curvas assim que você falava: caramba, você passava um pneu novo no começo do treino, no fim do treino, a pista já tinha muito mais aderência, então o equilíbrio do carro já mudava. Então você conseguir acompanhar essa evolução foi o mim. Foi o mais desafiador de você saber exatamente o que você queria no carro. É, e uma vez que o carro vai para classificação, você não pode mexer mais nada para corrida né, Então, um pouco mais de asa, menos de asa, pô, o carro aponta demais e as freadas muito difíceis em, em Melbourne. Mas a corrida em si, cara, foi. A gente, por incrível que pareça, tinha um ritmo muito bom no ano de 2015, principalmente nessas primeiras etapas do ano. E deu para capitalizar em cada oportunidade que apareceu. Eu lembro que essa corrida o Ricardo ficou, acho que grudado né, no, na minha asa traseira, acho que a maior parte da corrida. E foi isso. Foi assim que, que veio a estreia na Fórmula 1, com o quinto e, lugar. E como satisfação pessoal, no momento que você cruzou a linha de chegada, eu sei que são é, épocas diferentes, uhum. o que, que você acha que você teve mais? Melbourne Grande Prêmio do Brasil de 16 Porra, vocês só tão me complicando né cara ou Daytona agora cara é que crise para falar a verdade cara são a Fórmula 1... foi um sonho de criança foi um sonho que puxa eu trabalhei né cada dia da minha vida em que eu do momento que eu me decidi tornar um piloto profissional foi focado em um dia ser um piloto de Fórmula 1. E, cara, a hora que eu cruzei a linha de chegada, parece que passou um filme na cabeça de tudo e de todos que tiveram comigo até aquele momento. Então, foi uma. Foi muito marcante. Não tem como eu dizer que foi especial. Foi uma coisa assim. É... Poxa, impossível, né? Um menino, sei lá, pensando como criança, um dia eu vou chegar na Fórmula 1. E então esse feito ficou marcado, né? Para mim, para minha família. E... e só que ao mesmo tempo, eu acho que a Fórmula 1 ela, ela mostrou um outro lado da moeda também. A partir do momento que a equipe Sauber ela, ela, ela foi vendida foi vendida para um grupo de suecos e tudo mais eu acho que ela perdeu suas prioridades e veio essa corrida do Brasil no ano de 2016 e a equipe vinha de um ano terrível sem marcar nenhum ponto é, ela tava ali sobrevivendo financeiramente para ficar no grid e eu cheguei nessa prova do Brasil eu falei cara hoje eu só quero pilotar eu só quero me divertir tava largando os dois carros na última fila do grid uma tempestade um dia um dia maluco ali, em Interlagos, aquela chuva forte pra caramba. E eu falei, cara, hoje eu, hoje eu tenho uma oportunidade aqui. Por mais que eu tava com um carro nada competitivo, eu falei, eu acho que hoje é um dia de oportunidade. E da mesma maneira como eu tava pronto para aquela primeira prova na Austrália, eu me senti pronto para essa corrida que eu que eu tinha certeza que ia surgir alguma coisa nessa prova. Interlagos, com chuva. Cara, você não enxergava cinco metros pra tua frente. Era uma coisa de doido. E ainda largando no fundão, você só via... Eu só via a luz do carro da frente piscando. E... Cara... E eu falei, vamos lá, uma, uma volta de cada vez. Esse é o, esse é o plano. E deixei de lado todas essas incertezas da equipe, quem vai guiar pela Sauber no ano que vem e quem vai com Eu falei, cara, hoje eu só vou pilotar e vou entregar o que eu tenho aqui. E foi exatamente o que eu fiz, cara. Eu acho que cada volta daquela corrida, eu falo, vou para ganhar mais uma posição, mais um, mais um, mais um. E o mais difícil naquela prova foi foi fazer a decisão sobre os pneus durante a corrida. Porque tinha horas que a chuva apertava e ela parava e eu via que muita gente já optava pelo pneu intermediário. Só que, meu amigão, eu tava de Sauber, né? O carro não tinha aderência nenhuma. Eu vou botar um pneu, um pneu intermediário, um pouquinho mais de chuva, o carro não ficava na pista. Você via que o pessoal perdia o carro ali na subida, né? Do café e da junção. E eu falei, cara, sem condições, eu, eu que vou decidir o pneu que eu vou guiar. E eu ficava aqui no rádio, o pessoal da equipe, vamos parar essa, essa volta. Eu falei, não, mas não vou parar, mas nem fudendo. E eu continuei a prova, eu acho que com um jogo de pneu até que a gente teve uma bandeira vermelha. Né, teve uma, uma parada na prova uma bandeira vermelha acho que foram até duas vermelhas assim, Isso, dia. mas teve uma é. que a gente trocou os pneus foi o único uhum. momento que eu troquei de pneus que até então eu tinha feito a prova inteira num jogo só e eu já estava entre os dez primeiros naquele momento e cara era uma prova que, assim, você tinha que estar flexível para pro, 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 pro momento, porque ela mudava a cada, a cada 10, 15 minutos, era mais chuva, menos chuva, uma curva, opa, aqui aquaplanava, agora não aquaplana mais, agora é lá no, na subida. Então, era uma prova que você tava o tempo inteiro se adaptando. E... E eu acho que nos... Eu acho que ali de... Não sei se, cara, era impressionante. Quando um carro me passava, eu falava: meu irmão, esse cara tem muito mais aderência do que eu, né? Eu, eu acho que uma vez me passou, não sei se foi um carro da Red Bull ou da, ou da Ferrari, não sei se eu estava em sexto ainda naquele momento, porque eu vim. Eu, eu cheguei a ficar em sexto no momento da prova, depois caí para oitavo e acabei em nono segurando um pilotão inteiro de carro que vinha atrás. Né? Mas. Uma corrida em casa, né, no Brasil, é... sabendo de todas essas condições, tudo que vinha acontecendo com a equipe, é... minha família estava lá, e... a torcida brasileira, cara, foi incrível. E foi, foi um momento assim, fantástico. E eu sei o quanto que eu trabalhei para aqueles dois pontos na Fórmula 1. Mesmo sabendo que eles não me garantiam nada. Né? Então, esse é o lado. Né? Vamos dizer aí, o lado negro da Fórmula 1. Às vezes você entrega um puta resultado e nada te garante lá. E nesse dia eu tive certeza disso, porque minutos depois que eu ganhei a prova, é, eu lembro que a gente já tinha em sequência uma outra prova. Se eu não me engano, a gente já iria para preparar para uma outra prova, que eu acho que era Abu Dhabi, né? a última prova do ano. E foi quando eu recebi a notícia que eu não ficaria mais na equipe. E foi assim, seco. Falou: olha, obrigado pela sua contribuição, pela equipe, esses dois pontos. Mas a gente está te dando a notícia que você não vai continuar aqui por motivos internos da equipe. A gente fez uma outra decisão. Mas esse é o preço da Fórmula 1, porque é uma equipe, cara, é uma equipe que, como eu falei, ela já não era mais a Sauber, ela estava dentro de um grupo sueco. E os suecos tinham o próprio interesse deles, que eram o quê? Interesses comerciais, eles queriam dar sequência com outros acordos. E talvez eu incomodei demais ali dentro por ter, por ter sido um piloto que, cara, eu, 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 entreguei, eu entreguei, quando eu tive a oportunidade, eu entreguei os resultados. E naquele momento eles estavam querendo manter o Marcos na equipe. Então era necessário ele também mostrar os resultados deles, mas não teve da parte dele, né? Me arrependo de maneira alguma, cara. Eu acho que aprendi pra caramba nessa fase de Fórmula 1, com as pessoas com quem eu trabalhei. É, tive a oportunidade também de ter um ano como piloto reserva na Williams. Então, trabalhei com muita gente que até hoje eu vejo no mundo de endurance. E foi uma passagem breve, acho que poderia ter feito mais, né? Surgindo outra oportunidade. Mas eu também peguei um ano terrível com aquela questão de impeachment. Eu corria com um carro que tinha um patrocínio de uma estatal na época. Então, coisas que fugiram do meu controle. É, mas eu não me arrependo dessa passagem de maneira alguma. Eu acho que aquilo me fez crescer como piloto, como pessoa, como profissional. E saber encarar a vida né no, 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 no que viria ainda. né Naquele momento eu nem sabia o que queria acontecer. E foi, uma trans, foi até uma trans, transição interessante até chegar aos sports cars, né? que são uhum. os carros de protótipo. Foi quando eu ingressei na equipe do Christian, quando ele ainda estava lá. Não, não foi bem assim, né? Essa história, Cris, a gente conta daqui a pouquinho, porque esse aqui é só o nosso momento Pit Stop, A gente volta daqui a pouquinho com muito mais. Lembrando que a rede Pit Stop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o Brasil. De volta nesse momento Pit Stop, lembrando que a gente vai voltar com essas histórias aqui. A gente tem muita coisa para saber do Felipe Nasser, mas a gente quer aproveitar, depois dessa declaração dele aqui, like no vídeo, se inscreva no nosso canal, compartilha com o pessoal. Pessoal que queria. pô, cadê o Felipe no programa? Tá aqui o Felipe Nasser no nosso programa hoje. Lembrando que o Nelson não pôde estar aqui hoje por um problema de voo que ele teve, ele estava voltando de viagem, teve um cancelamento de voo, ele não pôde estar aqui com a gente hoje. Mas você tinha uma história para contar de quando vocês se ligaram a isso. Eu tenho algumas histórias, né? É. Bom, a, a primeira história, aquela analogia que você acabou de comentar, né? Fórmula 1, Grande Prêmio do Brasil 2016, hoje eu vou sentado dentro do carro e só vou guiar, eu vou me divertir. Ó, ó, óbvio, quando a, a gente, pilotos, né, a gente fala se divertir, não é? Num tom de deboche uhum. é se divertir, é entrar no carro e fazer aquilo que a gente sabe fazer, ou que a gente acha que a gente sabe fazer, né? Que é sentar e acelerar. Bom, uma coisa que eu lembro teve uma. É claro que comparações completamente, é, níveis completamente diferentes, mas em 2014 a gente estava lá no. A gente estava lá no Beto Carreiro. Correndo de. de, de desafio de daquele das desafio da estrelas. É, correndo de, de é, cortador de grama lá, lá nas quintas milhas. <laughs> e teve um dos stints que a gente saiu e saiu nós dois juntos. Você nem lembra disso. A gente ficou. Eu tô aqui prestando atenção. Então, mas... a gente ficou uma hora. Era o tanque inteiro. Tá. A gente ficou uma hora e quinze, que era o tanque inteiro, andando junto. Só que o mais legal de tudo é que era. Às vezes você passava um cara lento na frente, daí eu copiava aquilo que você tinha feito, às vezes você se dava bem, às vezes eu me dava melhor, tudo, só que ficamos uma hora e quinze, meu, andando grudado. grudado um no outro, só assim, ó, meu, o tempo todo. E, e a, aquilo me marcou bastante, aquilo foi, foi bem legal, porque a gente estava lá, é claro que em momentos completamente diferentes das nossas carreiras, mas a gente estava. Guiando, aquilo era como se fosse a arte de pilotar. E daí que não era num carro de Fórmula 1? E daí que não era num, num protótipo em Lehman, deitona, Sibéria sei lá. Mas a gente estava lá no final do dia, é o que eu sempre falo para um monte de gente: os problemas são sempre os mesmos. Não importa se está guiando um kart ou um carro de Fórmula 1. O negócio está sempre escapando de frente ou de traseira. É, é, é só a quantidade de, de fotógrafo que tem em cima de você que muda. Fora isso, é a mesma coisa. Então, aquilo foi legal. Outra coisa que foi legal, que eu até trouxe, né? Você oh. nem lembra oh. disso aqui, né? Isso oh. foi em 2013, Christian. Foi 2013. Eu vou até colocar a minha luneta aqui para conseguir <laughs> ler direito. Aqui, ó. Oh. Você está enxergando aí o que está escrito oh, no carro? CF, Brian Frizel, Nelson Piquet, oh, Júnior oh, tá? e Felipe Nasser. Tá aqui, ó. Eu não lembrava que o Nasser tava. Não sabia que você tava nessa. Eu não lembrava. Não, ele tava nesse carro. Eu fiz essa prova. A gente dividiu esse carro. Foi mesmo. Eu não lembrava de você. 2013. Então, isso aí foi. Foi, dois... foi o meu primeiro contato de verdade ter dividido um carro com o Christian e ter participado. Mas foi, de uma... foi a tua segunda Daytona. Foi a segunda Daytona. A, tua, a tua eu primeira uma... Daytona você terminou então, em terceiro, não foi? Então, vamos lá. Foi. Terminei em terceiro. Em 2011, eu venci a Fórmula 3 inglesa e a Sunoco era o nosso fornecedor de combustível. E na época tinha um, tinha um Sunoco Challenge, que era o, os melhores ranqueados dessas categorias que a Sunoco fornecia combustível, ganhava uma participação nas 24 Horas de Daytona. E eu tinha só 18 anos na época, né? É, agora você está muito velho. Tô né? bem velho, né? Então, assim. Apesar de você estar com cabelo branco. É, isso bem. é muita convivência <laughs> com você, né? Porém, fala. E aí, <laughs> ganhei esse Sunoco Challenge, ganhei a participação em Daytona pro ano de 2012. Foi quando eu fiz a prova pro Michael Schenck. É, chegando em terceiro com o Michael McDowell no carro, junto, que já é um vencedor da Daytona 500. Uhum. É né? O Michael McDowell foi um moleque que ainda. Aspirava um dia chegar na Nazca e estava nessa caminhada, e eu estava nesse caminho, né, querendo chegar à Fórmula 1. E aí eu lembro que o Gary Nelson, que era o diretor da equipe, que ainda é o diretor da equipe Action Express, ele, assim que acabou a prova, ele falou: me deu um cartão e falou: ó, ano que vem, tô te dando um convite para a prova, se você quiser participar com a gente, e o dia que você cansar da merda de Fórmula 1, você vem correr pra gente. De verdade. E isso ficou na minha cabeça, cara. Eu falei, cara, que cara doido, né, bicho? Ele... Mal me conhece e já soltou uma dessa, né? Aí voltei. Vim fazer a corrida com o Christian. Eu acho que tava até bem, até um não, certo ponto. Não, tava bem. A gente tava sempre... Uhum. Sempre entre os três primeiros. É, sempre entre os três, quatro primeiros. Enfim, naquela uhum. tocadinha. Daí... Eu... <laughs> e quem é que vai falar? Você Pode ou Pode falar. Deu uma barbeirada saindo do box Não, não foi você. Não. Ah, Não fui eu. É. foi nossa. Então <laughs> era alguém que era para estar aqui na mesa, isso. Foi o nosso colega de trabalho, mas, mas para fazer jus ao, ao, ao erro dele, eu acho que praticamente todo mundo já bateu naquele muro saindo do box de pneu frio saindo é. de deitona às três horas da manhã, ainda mais quando tá dois graus, três graus. É a coisa mais fácil do mundo. E daí eu bom, eu lembro que eu cansei de avisar ele. Eu, eu acho que ele até ficou meio puto comigo algumas horas, porque ele falou: meu, que tanto os caras tá mexendo o saco. Deu uma estampada saindo do box. Daí ele, ele saiu do box, o cara, eu até imagino que deve ter, deve ter escapado de frente. Ele tá por dentro da curva 1, né? E, e o Você muro. Você bate no é, concreto, é direto no muro. Co, colado, né? Daí, daí ele voltou pro o boxe. Se não me engano, naquela época o limitador você soltava antes da curva, né? Você agora você solta antes, depois, né? Exatamente. É. Por isso que agora é. eu diria que é impossível você bater saindo do box Daí ele, ele encostou, voltou para o boxe. E, e eu lembro que meu pai foi me acordar. Uh, daí, a hora que ele foi lá me acordar, a, a primeira coisa que você faz, eu tenho certeza que você faz a mesma coisa. Acordar, né? Quando a gente uhum. acha que a gente tá dormindo, né? E daí batem na porta assim. Você olha para aquele, aquele pilarzão grandão para ver se o seu número tá o número lá do carro, cima, né? Eu falou, não tô achando, eu não tô achando. A hora que eu olhei, eu acordei assim, não conseguia nem abrir o olho direito. Eu vi que o cinco não tava lá, daí eu comecei assim, ó, um, um, <laughs> e descendo, e descendo. Eu falei, puta que daí eu falei, bom, pelo menos a gente tá andando, né? Se vieram a me acordar, Sim. quer dizer que a gente tá andando. Daí, daí é, meu pai mas... chegou lá, daí eu falei, pai, o que aconteceu? Ele falou, tivemos um pequeno probleminha saindo do box os caras perderam, sei lá, 15, 18 voltas agora para arrumar o carro, o carro tá funcionando, tá andando e você tem que sentar nele daqui meia hora. Então foi praticamente isso que eu... praticamente não, foi isso que aconteceu com a gente naquela corrida. E aí foi isso, e aí eu fiquei com essa, esse convite do Gary, e eu falei, cara, quem sabe um dia eu não uhum. volto a fazer... O, o um muro campeão. saindo do box lá de Daytona é o equivalente ao muro dos campeões... Na, de... De, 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 do Canadá. Lá de Montreal, exatamente. É. Que Acho que não deve ter um, um ser humano campeão que nunca bateu lá naquele muro. E, infelizmente, isso aconteceu com o nosso carro. Você ligou pro, pro Gary? Na Ligue... saída da Fórmula 1? Então, com essa transição, saída de Fórmula 1, eu falei, cara, o que, que eu vou fazer agora? Né? Primeiro que era muita coisa, muita coisa na cabeça e... Eu Antes não... de você responder, a pergunta que acho que todo mundo faz quando o assunto é Fórmula 1. E, bom, você já tá mais leve ganhando prova. Você foi boicotado na Sauber? O pessoal te sabotava dentro da equipe? Você sentia isso de verdade ou era mais uma. Cara, era. era é, eu observava no equipamento. É, não, a, a equipe não tinha condições de ter os cobertores de pneus suficientes para um carro. Eu lembro que na época o carro do Marcos, eles compravam os cobertores todos da, todos do ano passado, assim vamos dizer, o um ano anterior ah. da, da Force Índia, porque todos os cobertores tinham a marca da Force Índia ainda. Então a equipe estava defasada, cara. E a sobrevivência era o quê? Vamos deixar, o Marcos vai ficar na equipe e o que tiver vai para o carro dele, né? Eu lembro muito bem, eu tinha um relacionamento muito bom na época com o pessoal da Ferrari, que eles forneciam um câmbio, motor da Ferrari para o nosso carro da salve Eles falavam, cara, teu intercooler é, você tá umas cinco corridas para trás no teu intercooler, é... peça de upgrade, de turbo, de não sei. O... Então era uma série de detalhes, cara. E a gente sabe o quanto que o mundo da Fórmula 1 é competitivo. Às vezes vinha um bico novo só. Que foi testado no, no túnel de vento e não tinha para os dois carros. Daí, seis corridas depois chegavam para mim. E, cara, é, eu vou te falar, não acontece só na Sauber, tá? Isso acontece em outras equipes também. Né? Às vezes é. Não sei, é prioridade, mas naquele ano foi realmente uma falta de orçamento e o interesse da equipe, né? Eu. E fiz, fiz o, que eu, com o, o que eu tinha na mão, né? Não entreguei com o que eu tinha na época. E, mas foi isso. Não tem muito mais o que falar, para falar a verdade. Aí teve a ligação para Gary. É, aí saindo <laughs> da Fórmula 1, eu falei, cara, eu há anos morava na Europa. Então, né, foi. Como é que foi esse retorno, né? Voltei para casa, voltei para casa dos meus pais. Então, isso já foi um choque, né? Eu tava praticamente vivendo na Europa há anos, né? Que eu fiz toda a minha transição de forma BMW quando eu fui campeão, em 2009. Eu morei um ano na Itália, depois morei todos os anos seguintes na Inglaterra, morei no interior de, de Londres, depois morei no, em Londres por um tempo. E veio... Interior de Londres, você morava onde? Morei em Woking, perto da McLaren. Ah, eu também morei lá. É. Não, eu... eu eu morava em Ottershaw. Ottershaw. Se, é, Ottershaw. Ottershaw. Você é, lê, então, é, vizinho ali. É, vai. Era a vizinha de Woking. É. Exatamente isso. Exatamente, o Ottershaw. E aí morei em Woking e aí foi esse regresso. Eu voltei para o Brasil porque eu não tinha nada definido. E... Na época tinha algumas ali oportunidades. Ah, piloto reserva daquilo. Aí tinha... Na Fórmula E ainda estava começando. Então tinha algumas, alguns convites de equipes de Fórmula E. É e eu falei, cara, não, não, não tô afim, tô afim disso agora. Eu preciso de um tempo para realmente saber o, o que o Felipe quer, uhum. qual que era a minha vontade na época, e essa vontade ainda não tava dentro de mim, porque foi um, foi um choque, né? Você ter esse, essa decisão, esse regresso e enfim, tinha muita coisa para ser digerida ainda. eu voltei pro Brasil e fiquei atento... Né, assistindo ali, uma corrida ali, outra prova ali, mas eu praticamente me desliguei bastante de muita coisa vinculada à corrida, e eu falei, cara, eu preciso de um tempo para mim entender o que eu quero pessoalmente. E foi necessário esse tempo. Eu acho que daí, uns, uns seis meses depois, já quase no meio do ano de 2017, eu falei, cara, eu quero. Eu quero retornar em um lugar que eu consiga ser competitivo, que eu consiga brigar por vitórias todo final de semana, que eu consiga ter a confiança da equipe 100% no meu trabalho, que todo esse pacote, o conjunto, seja, seja vitorioso. Eu quero, eu quero, eu quero estar junto com alguma coisa que me proporcione isso. Né? E, e logo eu falei, cara. Eu tinha assistido uma das provas, não sei se era Sebring, eu assisti Daytona, mas acho que assisti no Sebring eu falei, cara, é interessante esse campeonato do Imsa, é o campeonato americano mais importante de endurance que existe. E eu, e eu achei aquilo fantástico, pelas marcas que já, já uhum. estavam vinculadas e tudo mais. Mas antes surgiu um convite interessante, eu recebi uma ligação do pessoal que gerencia a carreira do Lando Norris. E me perguntaram se eu não poderia treinar o um moleque por 20 dias na Europa. Eu, tá, mas como é que é isso? Ele falou, não, a gente vai te colocar num carro de Fórmula 2, que era uma geração antiga. Você e ele na pista, a gente vai simular um final de semana de corrida em todos esses circuitos. Você topa? A gente, a gente faz um contrato, a gente tem um salário... A cada jogo de pneu que você andar mais rápido que ele, você ganha um prêmio, toda corrida que você ganha, você ganha um valor. Eu falei, olha, cara, tem seis meses que eu não ando em carro nenhum. Mas eu topo. Se você me perguntar, eu acho que é, vai ser bom para mim vai ser bom para ele. Né? Eu acho que a experiência que eu posso oferecer naquela época, a Fórmula 2, você tinha que gerenciar os pneus bem. né? Porque era um, você tinha que fazer uma prova inteira de uma hora, né? Uma corrida longa de, de GP2 era. Era praticamente você sabendo equilibrar o carro e não desgastar os pneus. Do Mas não era nada a ver com a equipe do lado Steve Robertson? Nada a ver, tá. nada a ver. Isso já, isso já em 2017, quem fez tudo isso foi a Carly. Tá. E na época, é, isso foi super confidencial. Eu, eu até andava com um capacete que era todo, todo em carbono, para ninguém saber que eu estava na pista. E fiz um intensivão aí com, com o menino Lando. Vocês andaram em, em quais pistas? Silverstone, Budapeste, Estoril, Algarve, que é Portimão. Andamos em Jerez, andamos em Paul Ricard. É... E assim, só os dois carros na pista tá? E quem é que pagava essa conta toda? O pai do Lando. Ouch. O pai do Lando. O Pai do Lando tem uma é. Todos os contratos foram com a empresa é. dele, foi com E logo eu falei, cara, esse moleque tem potencial, velho. E ele era assim, extremamente, além de ser rápido, ele você falava uma coisa, ele ia lá e replicava na hora. E não precisava de 10 voltas, ele precisava de 3, 4 voltas, e ele falou, já entendi o carro, já, já tô entrando. E você sabe que você chega num ponto da tua carreira que, cara, às vezes é, você muda ali um amortecedor, você dá um pouco mais de, de cambagem no carro, você não precisa de 10 voltas, você precisa de duas, três e você já entra pro box. Você já nota a diferença no, no teu auto lap, você já nota a diferença. Exato. Né? Então, isso gera autoconfiança e e o moleque, obviamente, isso é uma progressão, né? O menino aprende rápido. E eu vi logo que ele entendia logo e às vezes assim agora vamos para corrida você precisa de um grau a mais de asa vamos tirar um pouco de né qual, qual vai o que que você quer no carro né? e o moleque cara isso me impressionou bem além de ser rápido ele se adaptava bem e, e tinha conhecimento técnico no carro e eu falei logo eu falei eu, na época eu trabalho como eu ganhei o campeonato de Fórmula 3 inglesa para Carl eu conhecia bem os membros da equipe, conhecia muito bem, eu conheço bem o Trevor Carlin, né? E eu falei, cara, esse moleque, esse moleque tem potencial, velho. Esse moleque vai ser um dia, se ele tiver chance de Fórmula 1, esse moleque vai ser grande. E é hoje um piloto da McLaren muito bem estabelecido e fiz essa passagem com ele. É, dei muito cascudo na cabeça dele também, <laughs> mas chegou no final e falei: cara, esse moleque, né? óbvio ele tinha quantos anos na época? Ele tinha uns 17? Eu acho que 17. 17 para 18. 17, vai. 2017. Tem que fazer os cálculos aí, eu não, hum. não vou saber. Mas isso foi antes dele estrear na Fórmula 2. Ele fez esses, esse intensivo comigo. E aí. Obviamente eu falei, cara, depois que eu fiz tudo isso, eu falei, bateu aquela vontade, eu falei, é isso que eu quero. Eu quero voltar num lugar que eu sei o quanto eu sou competitivo, eu sei da minha capacidade. E foi quando eu mandei uma mensagem pro Gary, liguei para ele, tive no telefone, no telefone com ele e lembrei daquela... Brincadeira que ele fez, ele falou: no dia que você cansar dessa merda dessa Fórmula 1, você me liga. E liguei, fiz a. Lembrei dessa piada dele. Ele falou: olha, me dá uma semana e eu te falo o que a gente tem disponível, porque no momento, esse ano de 2017, a gente já tá com os nossos pilotos contratados, mas talvez pro ano que vem é, venha uma oportunidade. E aí deu uma semana exatamente. Ele falou: tem um treino em Virgínia VAR, né? O Autódromo em, em Virgínia é, você consegue vir? Falei, na hora. Não conhecia a pista, nunca andei no simulador, nunca fiz nada, nem conheci o carro. Nunca tinha andado num protótipo na vida, cara. E eu lembro: cheguei lá, eu fui pilotar o carro 31 da Willem, é, no, no circuito de Virginia. Era, um, era uma, uma caixa de ferramenta. O carro, a moreta e o Ian no, no pit wall com a telemetria. Eu falei, cara, esses americanos são, são é diferentes. Raiz. É raiz. É a raiz. Então. E era exatamente o que eu queria ver nesse momento, cara. Então, olha que, olha que transição fantástica, né? Eu queria isso. Eu queria é sentir. Transição automobilismo da pesca. É, eu queria então. sentir tudo isso de novo. Eu, que... eu, eu tava procurando isso. O que me fez gostar de automobilismo? Por que, que eu escolhi isso? E aquele treino foi. entregou tudo isso. Eu sentei no carro, eu acho que em cinco voltas eu falei, cara, isso aqui é incrível, isso aqui é fantástico. que os carros andavam, o Downforce, era um carro fantástico de pilotar. E eu lembro que o Ian falou, bom, agora a gente vai botar um pneu novo, ver o que, que você acha do carro. E aí eu acho que em poucas voltas ele falou, cara, é a volta mais rápida que a gente tem aqui em VAR, não sei nem o que te dizer, o que, que você precisa no carro. E aí começamos a trabalhar em ajuste. Eu falei, cara, o carro precisa um pouco mais de frente. Não, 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 Cara, eu me diverti do começo ao fim desse treino. E eu acho que eu andei só um meio período. E eu, eu acho que o João Barbosa tava lá Ele também. Ele tava lá, é. E eu, cara, eu, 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 me diver... eu entrava no carro, me divertia. Eu saia do carro, tava rindo. Eu, eu falei, cara, é exatamente onde eu queria estar. E agradeci todo mundo, terminei o treino e lá vou eu de volta pro Brasil. Eu acho que não deu três, quatro dias. O Gary fala: "Tô te mandando um contrato. Se você quiser guiar pela nossa equipe ano que vem, tem uma vaga no carro 31 para você ser o piloto titular." Mas eu nem pensei duas vezes. Eu falei: "Cara, eu vou, eu quero e e tô dentro." E foi quando eu, eu participei do meu primeiro campeonato americano, de fato. É, mas antes disso você foi fazer o teste em, em, em Road Atlanta, que eu tava Road lá. Road Atlanta e a gente fez um em Sebring. Eu não sei se você lembra. Não, não, fizemos, mas o, o primeiro foi o Road Atlanta. Tá. Ele nunca tinha visto a pista, ele não sabia se no final da reta ia é para direita ou e para e a esquerda. O Road cara. Atlanta é, é ah, bem enjoadinho. É, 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 é bem enjoadinho. É é, ela é curtinha, é. ela é pequenininha. É da Petit Le Mans, para quem não, não associou o nome. É, mas, mas tem, tem umas partes dela que você tem que ter um flow dentro do carro. Tem, enfim, tem, tem que estar tá tudo certinho para você conseguir fazer uma volta rápida. Daí chega o Raiz lá, e eu lembro que eu tava no 5. Por que raiz? Chegou raiz. Hã? Chega... Porque, sei lá, um dia ele começou a, a me chamar come... de raiz, Cara, Primeiro de... que esse. Ah, cara não, não. Porque essa... ele começou a mexer o saco. Ah, não, isso era não. Raiz. É raiz. Ele viu alguma coisa legal. E ele era tudo ele raiz, tinha um recorde raiz. nas pistas, né? Que ele ficava sem tomar banho uns dias, né? Antes de sentar no carro de corrida. É mesmo? É. Aí Você eu não falei, é o eu falei, primeiro eu falei a falar isso. Falei, cara, esse cara é muito raiz, velho. Eu preciso ser amigo dele, velho. Eu quero ser amigo dele. <laughs> e aí o cara ainda fazia churrasco. Aí o cara ainda fazia churrasco. É mesmo? Tinha corrida, eu acho que Sebring, Foi uma outra prova, a gente fez um churrasco antes da corrida. Não, a gente fez um churrasco. Três anos trabalhando da nunca me chamou um churrasco à noite. Enfim, Não, eu... eu me identifico com pessoa como ele, sacou? E Pô, aí... Tô bravo, três anos trabalhando com ele, nunca me chamou pra um churrasco. Ah. Que absurdo isso! Enfim. E daí. Bom, daí ele sentou Voltou no pro treino, trabalho. né? É, ele sentou no 31, eu tava no 5. ele saiu, deu, sei lá, quatro, cinco voltas nunca tinha visto a pista, tinha andado uma vez no carro, virou tipo dois décimos pior, três décimos pior eu, out <laughs> meu, deu três voltas, quatro voltas daí parou no box, mexeu nisso nisso, nisso saiu de novo, virou a mesma coisa daí, acho que saiu a terceira vez ou meteu um jogo de pneu melhor, ou um jogo de pneu novo virou tipo, sei lá meio segundo mais rápido que todo mundo que tava lá e isso acabou acontecendo ao longo do ano. É, claramente, o, o, o Felipe no carro 31, ele, ele era muito forte no carro 31. E eu, eu acho que tudo isso que você acabou de explicar juntou, né? Juntou aquela motivação que, que, que surgiu dentro de você de novo. Foi do momento, né? Do momento, de você está numa categoria. Num, era novidade num continente completamente era diferente, desnômida. um tipo de corrida diferente e, e a gente brinca, né? Sempre com a palavra raiz, automobilismo americano é muito é. mais raiz do que automobilismo Totalmente. europeu. Totalmente. Que eu acho que da, daí encaixou todas as suas qualidades, né? Que são inúmeras, né? E encaixou exatamente nessa situação. Por isso que, vai, eu não tô falando isso para encher tua bola, mas hoje em dia se eu fosse dono de, dono de equipe lá na IMSA, com certeza, se, se você não fosse meu meu... Não, você se seria o meu primeiro pick. Se não desse para ser a primeira escolha, seria a assim, segunda, ah, Por que, que não deu... Por que, desculpa. Por que, que não deu para ser com você? Ah, né, agora eu, eu preciso ver um que, quem que é o número dois. Eu acho que você tem todas essas qualidades necessárias para você ter sucesso lá nos Estados Unidos. E, e o que me chama a atenção é que você... Entende a brincadeira lá nos Estados Unidos. Tem muita gente que vai para lá e não consegue entender. Ah, me falta isso. Ah, eu venho para cá, mas eu não consigo comer bem, porque só tem cheeseburger aqui, porque isso, porque aquilo. Tudo bem, eu não tenho nada contra. Mas então, se você está <laughs> incomodado com isso, volte para onde é. o você você a... conforto. É, você acha que você está na tua zoninha de conforto. Então, aquele treino lá me marcou. Me chamou muito a atenção. E, e daí, a partir daquele dia, eu falei: eu tenho certeza que o Felipe vai se dar muito bem aqui nos Estados Unidos. Mesmo porque, para mim, você é material de Fórmula 1, sempre foi material de Fórmula 1, só que de um jeito ou de outro, as coisas não aconteceram para você na Fórmula 1. E, e não tem sabe, erro nenhum. Né? Então, o que, que você tem que fazer? Virar a página, partir para a próxima coisa e, e a sua próxima aventura, com certeza, era no automobilismo norte-americano. Show. E no automobilismo norte americano hoje você trabalha para Penske, Porsche, a gente sabe que Penske é um nome gigantesco. Vai, Penske, para quem não a conhece tanto nos Estados Unidos, vai é a Ferrari dos Estados Unidos, é um nome fortíssimo. Tem uma possibilidade de Fórmula Indy? Está nos teus planos ir para Penske na Indy? Olha, Thiago, é... primeiro. Confirmando o que você falou, são duas equipes lendárias, né? Eu acho que é uma posição única. É, eu não sei quantas vezes vai acontecer na história de você ter uma, um vínculo entre Penske e uhum. Porsche, né? Que são duas marcas de extremo sucesso em todos os lugares que passaram. E do momento que surgiu a oportunidade, óbvio que você pensa, cara, eu não tô, não. Né, eu sou contratado pela Porsche, né, mas eu, eu também tenho. tá abrindo aqui uma porta com a Penske, né? De qualquer maneira, eles vão me conhecer como piloto, vão me conhecer como pessoa. E eu sei que isso vem acontecendo. Uhum. Né, eu venho ganhando é, uma abertura, um relacionamento, e pude ver isso de fato nessa vitória em Daytona, nas 24 horas de Daytona, com. Eu vi o tanto que a equipe vibrava, eu vi o tanto que o Roger, o Cindric, é, todo mundo ali realmente. É, eu sinto essa confiança que eles têm em mim e ao mesmo tempo eu tenho neles, né? é, Se isso vier a se tornar outra oportunidade no caminho, uhum. a gente não sabe. Mas o que eu posso dizer é o seguinte: eu tenho muita satisfação em entregar esse trabalho para eles. Eu estou muito assim contente. Com, com tudo que eles é, me prometeram até então, como foi essa transição e o nível de profissionalismo da equipe é algo assim que eu acho que eu não vi isso nem em equipe de Fórmula 1, para falar a verdade. Eu não tive a oportunidade de guiar para equipes grandes na Fórmula 1, mas estou dizendo de onde eu passei, uhum. é, e eles têm uma cultura, pense né, norte-americana, muito. É, é o penskey way, né? A maneira que de ser, né? Então, a gente não sabe, cara. A gente não sabe o dia de amanhã. Mas, enquanto eu estiver entregando, eu acho que é só isso que eu tenho que me preocupar. É fazer o meu dever de casa, o meu trabalho. Já tive, sim, uma oportunidade em que eles me convidaram para treinar no carro da Fórmula Indy é, no ano passado, hum. se eu não me engano. E fiz um shakedown também no carro do New Garden. Então, cara. Quer é coisa mais incrível que isso? Você tá guiando nos protótipos. Acabamos de vir de uma vitória. Eu acho que tem mais, mais para a gente conquistar nesse, nesse projeto. E Vira e mexe, pinta aí uma, uma ligação. Vem treinar no meu carro, vem fazer isso, vem para um evento com ele. Então, é, eu mas, acho. Mas, por exemplo, se o, se, o, se o Roger passa a mão no telefone, se liga amanhã, você acha que é claro que você não tem experiência nesse? Tipo de circuito, mas você acha que na tua cabeça você estaria preparado a correr no oval se ele chegasse para você e falasse: Ó, oh, Will Power resolveu ir <laughs> parou. para a Austrália, é. exatamente, resolveu ou, ou parou, senão resolveu fazer Não V8 australiana. É. <laughs> qualquer coisa assim. E Will Power a gente usou como exemplo, mas qualquer um dos três que estão lá dentro resolveram fazer outra coisa. Vagou esse carro. Porra. Eu, eu iria, com certeza. Eu não teria preocupação nenhuma. Claro que eu não tenho conhecimento em corridas de ovais, né? Então é... eu estaria disposto, sim, pelo, pelo desafio, né? E como o Roger eles são muito diretos, né? O Tim, o o tanto o Roger são muito diretos. E quando a gente das vezes que eu tive a oportunidade de pilotar o carro de Fórmula Indy e aí, você gostou? O que você que acha? Ah, mas você tem vontade um dia? Eu, cara, óbvio que eu vou falar a verdade. Eu tenho sim vontade de um dia. Mas eu também eu sei que hoje eu tô numa posição que é, ainda quero vencer 24 horas de Le Mans, que ainda tá. que é um, uma corrida que ainda não tenho no currículo. É uma prova que nem o Roger tem no currículo, é uma das pouquíssimas corridas que ele não venceu. Então eu sei. o Quanto é, a equipe deposita essa confiança em mim nesse projeto dos protótipos e eu não posso deixar eles de lado também. Mas, de um nível pessoal, você me perguntando, tenho vontade sim de um dia acelerar na Fórmula Indy. Eu tenho certeza que, cara, é, poderia me dar muito bem lá também. Mas é um assunto que a gente até estava discutindo no programa passado, né? Sim. A Indy 500 é maior que Le Mans. Você concorda com isso ou não? Você acha por quê? Qual seria? Por que, que você acha ela maior? Primeiro, bom, existiram durante o nosso debate vários pontos de vista, né? Mas porque é uma corrida solo, né? Você não está dividindo o carro com ninguém. Uhum. Então o um Spotlight é tudo em cima de você. Segundo, o evento como evento. Em alguns aspectos é maior que Le Mans. Le Mans tem bastante gente assistindo, são as 300, 400 mil pessoas du durante muito tempo. É, Indianapolis é aquelas três horas e meia, são, sei lá, 350, 400 mil pessoas. E aquele final de semana, o spotlight inteiro está em, em cima de Índia. Eu acho que por ser só um piloto com aquele carro e aquela equipe. Eu diria que Índia maior, mas Le Mans também tem as suas características, porque você fez Le Mans, você fez Daytona, você sabe que, apesar de você estar tá dividindo o carro com outras pessoas, você sabe que você não pode drop the ball, entendeu? Você, você não pode errar, você não pode, porque se você errar, você vai estar tá deixando a sua equipe numa situação difícil e você vai estar tá deixando os seus companheiros. Então. Toda vez que eu fazia Daytona, eu, eu, eu sempre dividia cada stint meu como se fosse uma corridinha. Então, eu vim para Daytona para fazer, sei lá, quatro corridas. Eu, eu ia ganhar quatro vezes a corrida inteira. E cada vez era, era uma corridinha para mim. Não importa se não tinha terminado a corrida oficialmente, mas na minha cabeça, mentalmente, era a minha corrida. É o que você veio preparado. Então, os caras me entregaram o carro de um jeito, eu tinha que fazer o meu trabalho e devolver o carro exatamente da mesma maneira para o próximo. Então, por esses motivos, eu, a, a, a gente enxergou Le Mans e, e Indianápolis de uma maneira diferente. Mas eu, eu sou tendencioso a dizer Indianápolis. Mas mesmo tendo dito tudo hum. isso, os dois têm as suas, as suas dificuldades, por exemplo... Andar em Le Mans a, a 320 por hora, 330 por hora, descendo a reta sem enxergar nada na sua frente... Na Alemanha, você não tem então, luz externa, né? Só o farol externa. do carro. Você só tem luz externa nas curvas, mas descendo aquela reta de, sei lá, 2 km, 3 quilômetros, três quilômetros num, num, a 300 e pouco por hora com o carro aquaplanando não é muito agradável hoje você me perguntar meu objetivo é esse eu estou de olho em Le Mans e esse é o eu acho que é o grande propósito por ter engrenado nesse projeto é brigar pela vitória em todas essas provas grandes né conseguimos Daytona agora Sebring e Le Mans depois que você fez Le Mans o ano passado que a gente se cruzou logo depois de Le Mans e, e eu, eu perguntei para você, e aí, como é que foi na classificação? Porque eu fiquei impressionado. A classificação do moço o <laughs> ano passado em Alemão, meu Deus do céu! <laughs> Daí. Ele foi explicando a volta inteira que aqui a gente ganhava, que a gente perdia tudo, mas o meu tempo mesmo eu fiz lá no Porsche Curves. Que é o terceiro setor. Que é né? o terceiro é. setor. Só que só quem andou em Le Mans sabe o que, que é o Porsche Curves. A hora que você acerta a volta Nossa, de pneu novo. É uma loucura. Cara. É uma loucura. A satisfação que dá. É uma das melhores sensações lá, que tem, exatamente, acho, no automobilismo. Exatamente. É aquele terceiro setor. É, é direita, esquerda, é. esquerda, Só a direita, de alta, né? e daí Cuba a última de... esquerda. Sexta é. e quinta marcha. Então, eu, eu lembro, quando você comentou isso comigo, eu falei: uau, tipo, porque eu, eu consegui visualizar uh, ele acertando a volta naquele último setor. E realmente, a hora, a hora que você pegou os splits comparado com todos os outros carros, o melhor terceiro setor foi. O melhor nosso, terceiro setor era qualifying. o teu Então. Você guiou pra variar um pouco. <laughs> Será é que bom? você pesca tanto quanto você guia ou não? Boa pergunta, cara. Então, você vai conseguir me ensinar alguma coisa o ano que vem, quando ele for pescar ou não? É, se, se, que que o você, que, que você sabe fazer? De, pescaria, você já pescou alguma pois, vez na não, vida? Eu, eu já pesquei. Festa junina, Ó, sabe? Aquele vai na <laughs> festa da Ah, Aquele de plástico, aquele. Olha só como é. são as coisas, tá? Só um pequeno parênteses. Até para a Júlia, que está aqui acompanhando a gente. É, a Júlia, para quem não sabe, ela é, ela é, ela é namorada do Raiz. O, do e, raiz. e a Júlia é filha do Mário Roma. O Mário Roma é quem organiza a prova Brasil Raiz inclusive. <laughs> eu acho que é uma das maiores loucuras que eu fiz loucuras no bom sentido porque é uma aventura gigantesca. Eu já corri nessa prova três anos seguidos. Muito bem organizada, diga-se de passagem. Mas voltando. É, a história do peixe, eu não. A gente foi lá para West Palm Beach, tá? Foi, foi logo depois da corrida. Ah, daí não... de Olha aí, ó, tá vendo? Olha aí, ele fica quietinho. <laughs> e, e, e daí a, a equipe tinha acabado de terminar em Daytona. Primeiro, e terminaram o quê? Terceiro, ganhou, né? Não, a gente ganhou Sebring né? Em 2019, não foi? Não, foi logo depois de Daytona. Porque eu ah, lembro que... a gente então, primeiro e segundo. Foi primeiro e segundo? Primeiro e segundo. Então, a gente terminou o primeiro e segundo. Daí, naquele ano, o carro 5 terminou em primeiro, tá. e o carro e 30, como prém, 31... E como prêmio, o Jim, Jim France falou, falou... Ó, uma... ó molecada, vocês vão lá no barco e vocês se divirtam. Um dia pescando, o barco mora... Mais alto combi. mar, né? Outra, outro tipo então. de pescaria, né? <laughs> e minhoca a, Agora você <laughs> pergunta para ele o que aconteceu depois de meia hora. Cara, eu não sou pescador de alto mar, né? Já começa aí, né? Não, foi uma competição de quem vomitava mais. Quem foram os pontos? E primeiro que a gente, a gente falou assim: ah, vamos fazer um negócio engraçado. Todo mundo foi customizado, a gente meteu umas rouponas meio hippie, né? Lembra disso? Esse aqui com a camiseta de, de onça. Tava engraçado Nossa. pra caramba. Óculos meio, sei lá. O óculos meio, meio amarelo, de e a gente só, caga, só cagava de rio um não, do outro eu fui de bigode ah é ele meteu um bigodão fez fez a barba e deixou um bigodão é. aqui e cara tava quem mais da equipe acho que todos não, nós não né? tava o Felipe o João só quem não foi eu, foi o Curran, eu acho você e só o Eric eu acho é, que não o Eric foi. não foi é, tava nós quatro e mais de peixe cara eu vi pouco aquele dia eu vi uma bacia que eu deixava do meu lado <laughs> e blá o programa bom é esse, que a gente tem uma pauta, a gente rasga a pauta aqui, porque, meu, é a história que vai entrando na conversa, essa história da... Se vocês acham que os dois vão dar banho em minhoca, vocês colocam nos comentários aqui na pescaria do ano que vem, que a gente vai acompanhar. A gente tinha assunto para falar de Fórmula 1, que vai ter a pré-temporada a partir de quarta-feira, essa... a partir de quarta-feira, mas a gente fala na semana que vem, porque ter o Felipe aqui como convidado foi muito legal. Espero que você tenha gostado. Eu que agradeço. Espero que tenha curtido. Os dois... É, Falta Fórmula 1 alguma esse... coisa? Não, não, não. Fórmula 1 esse ano. A gente quer saber a sua opinião. O hum. que, que você acha? Sérgio vai dar a Max de novo? Red Bull dominando, mais um ano. Esse é outro ano de Max? Um Pergunta número 2: quem Sérgio vai pra Mercedes? Eu acho. Eu gostaria de ver o Alonso lá. Eu também. Essa é a minha E, minha e o cafezinho, você viu do Toto com o Briatô? Opa! É, é... Opa! Então. A gente Redoba nesse mundo, né? Como? Ninguém é bobo, né? Esses caras, ah. eu acho assim, eles estão considerando essa opção, não é possível, né? Eu acho, que o, eu acho que o que o Alonso vem demonstrando, a capacidade dele, né? Eu acho que a idade ficou, né? Não, não Isso quer dizer que o cara ainda, ainda tem a capacidade, tem o um potencial, é um piloto completo e por que não? Por que e se não? não fosse o Alonso, quem seria teu pique? Poxa, não sei. Quem ficaria no mercado aí? O Ricardo? Talvez não tenha nada ainda meio certo ou não. Tem 13, tem 13 contratos acabando, assim. Olha aí. Acho que até mais. Mas a Mercedes precisa de um líder, né, cara? Precisa de alguém estável, que tenha conhecimento. Né? Tá, mas você... se você fosse o Alonso, é claro que a gente tem que fazer a comparação no estágio da carreira dele hoje em dia. E se, meu, o Toto chegasse ser você com pedaço cheque. de papel, não, não, o cheque, o cheque você ganha depois da comida antes, aqui ó, assina aqui o pedaço de papel, só que você só tem um ano de contrato aqui, o que você faria? se eu fosse o Alonso, é. no lugar dele é. eu faria mesmo, que se, me, mesmo se você tivesse a oportunidade de ficar na Aston dois anos, por exemplo, com, com, com uma certeza. opção de um terceiro ano, o que você faria? um ano, Mercedes e vambora a esse estágio da carreira dele, cara, eu acho que. Tudo bem, mas a oportunidade. Aston, você concorda comigo que, que a Aston andou mais que a Mercedes o ano passado? Teve. Tiveram highlights ali, né? De momentos melhores, né? Mas eu Até acho. Até julho eu concordo. Eu acho que. Bom, a gente já discutiu sobre é, isso. De julho pra frente. Eu já... acho que o potencial na Mercedes, ele eu, eu, eu consideraria. É e você? Eu? É, se fosse o Alonso, a mesma pergunta que eu fiz. É até Raiz, bom, porque eu lá. acho já que. Tô, já tô de prata. <laughs> o Alonso abrindo essa vaga indo para a Mercedes, eu acho que tem uma oportunidade para o Felipe Drogovic talvez assumir uma vaga na, na Aston. Foi elogiadíssimo pelo Ed Jordan, inclusive. Ali, é. assim, o Ed que... Jordan rasgou as sua o Drogovic Que deveriam enfiar ele dentro do carro de qualquer jeito. Bom, o Drogo, de uma certa maneira, foi, foi também pupilo seu, né? Foi, foi meu pupilo. Então. Meu pupilo. Já acompanhei bastante ali. Ele tá pronto, cara. Eu acho que é... ele tem condições, tem capacidade. É um menino que, obviamente, ainda não conhece todos os circuitos de Fórmula 1, mas, cara, no mundo de hoje ele só precisa de uma oportunidade. Ele tá pronto. Como foi uma incrível a oportunidade de bater um papo com você, Felipe? Eu que agradeço, cara. Valeu. Tchau. Valeu, obrigado, obrigado. mesmo, Raíssa. Olha aí, raiz. Aí, oh. ó, Pescarione que vem. Bom, Peraí. Uh, uh, antes de encerrar, é. antes de aqui, Falando ó. Falando de Daytona, das 24 Horas de Daytona, é, Dá ganhei. Pra aquela câmera ali, ó. Olha aqui, ó. Esse boné é da Michelin, que vocês estão vendo aqui na minha mão, eu ganhei ele no pódio após vencer as 24 Horas de Daytona. E como agradecimento aqui pro programa de vocês, olha só. eu queria deixar ele assinado, autografado show para vocês poderem aí sortear. É, internamente, não deixa na mão do raiz, não, né? Não, não ele Vai não, sumir não, com isso aqui. A gente vai fazer o seguinte: autografa aqui e a gente vai fazer um, aquele concurso cultural de comentários. A gente vai criar uma frase legal. E você no nosso Instagram, no pelas pistas360, arroba é, pelas pistas 360, você vai poder participar aqui. Perfeito. Já adianto que a frase mais criativa é do arroba é. Tiago Alvescar, que vai vencer. <risos> <risos> Como é que funciona aí? Tem que ter uma <laughs> A gente vai criar uma fórmula para ah, fazer forma. uma tá, frase. Tá. Isso. Tá bom. Mas tenho certeza que a do Thiago Alves, cara, vai ser a mais criativa. Isso eu já vi alguns comentários, dele, eu acho muito interessante <laughs> nas redes sociais. Olha aqui, tá assinado. Rapaz, isso aí veio, tá com chance de ganhar isso aqui. E aqui, ó, 2024. Espetacular. Tá lá. Boa. É isso, pessoal. Tá Obrigado aqui. pelo convite e tá aqui minha, meu agradecimento para vocês. Pé na tábua e tá sempre convidado quando estiver por aqui pra Obrigado. bater um papo com a gente. Certo? Opa, certo. Só para finalizar o nosso programa, o que quase aconteceu essa semana, a gente, a gente trouxe um vencedor de Daytona. Sim. Né? Tá? Quase aconteceu. O Nasser junto com o Serrinha. Vamos ser dois. E a gente ia ter dois vencedores ao mesmo Aí tempo. Isso é o Festival do Rolex aqui. Então, só que <laughs> infelizmente por problemas de agenda, porque o Nasser acabou de chegar dos Estados Unidos, ele veio direto do aeroporto para cá. O Serrinha tinha um compromisso hoje, então o Serrinha vai vir na semana que vem. É na próxima ou na outra? Não, é dia 26, não é isso, cara? Será que é a duas? Então é daqui duas? Não, 20... agora e Não, você não pegou. 26. Seja é... A próxima. É a próxima. É na próxima. Na é próxima. Então. Dia 26, a gente tem Daniel Serra aqui, Boa. que também acabou de ganhar uh, Daytona na, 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 na classe GT, na, na mesma classe que o Felipe ganhou. Quanto você ganhou? Eu ganhei em 2022. 2022. GTD Pro, Pro. Então, GTD Pro. E, então ele vai estar tá aqui e também vai ser na semana da estreia da Estocar né? A estreia, não, da, da abertura de, então, prova. da abertura da primeira prova lá oh. da Estocar, que vai ser o Goiânia, Goiânia, né? Goiânia, e daí, para finalizar da minha parte, eu só queria comunicar para todo mundo que você vai ter que me aguentar mais um ano, porque eu vou estar tá lá na ESPN. Com todos a vocês, vida mesmo? Comentando oh. todas as provas de Indy. Então, mais um ano junto lá na ESPN. ESPN, muito obrigado pela oportunidade. Eu tô muito contente de poder estar tá, tá nesse barco de novo com vocês e vamos para mais uma. É isso aí. A Indy começa dia 10 de março, dia 9, a primeira sessão classificatória. Em Sun Peach, eu já tô venido com o boné 12, hein? Sei não. <laughs> não sei tá aqui, não. Não sei. É que o Power quer pescar também, né? Você não acha? É, Você combina assim. Né? Eu vou te falar. O cara, o cara volta da pescaria e volta forte. Ele vem bem rápido. Você tá com o quê agora? 31, 31. 32? 32? 31. 31, né? 31. Pensa o menino. <laughs> 31? 31. Ó, eu não quero falar muito. Eu... Eu tô cheirando o índio aí na frente. Ah, eu também tô. É, depois dessa. Então, eu tô cheirando o índio. Vai ganhar a Alemanha, é. ganha Deitona, ganha a Cibra, ganha o campeonato, faz tudo o que você quiser, mas eu tô cheirando Indy. Então tá bom. Deitona 500, né? Eu Teve a Daytona falando, 500 também é. que a gente não conseguiu falar aqui no programa, mas. C será que o capitão vai enfiar ele no carro de Nascar? Cara, o, o, o New Garden, ele no... o capitão não chorou e chorou com o cara. Pô. Depois dessa. E eu... o Nascar, você iria. No Nascarzão? Então, você sabe que eu guiei o Nascar, né? O Next Gen, antes deles começarem é. a temporada em 2021. Eu fiz o treino em Feito Daytona. No, um treino secreto é. em Daytona, no, no misto, não foi no oval. Tá. E estava eu e o Cindric no carro. A gente foi revezando esse dia, porque eles precisavam ter um feedback de pilotos que tinham conhecimento né, de pista mista. Pra saber se o volante, a reação do carro, que era um, foi um projeto novo, uhum. né? Sei que teve uma participação da Dalara na época e eu guiava com o um carro da Action Express, que era um carro da Dalara também. Cara, o carro tem potência pra caramba. Agora, pra frear, você tem que começar. <laughs> Ó, assim, eu que tenho referência do que eu venho guiando ultimamente, né? Nem se compara, né? Então. Mas é um estilo de pilotagem, cara, que eu achei assim é interessante, é bem diferente do que eu tô acostumado. Você guia muito mais na potência, é um carro que você tem que parar mais no meio de curva, então um carro que rola mais e o que gasta de pneu é absurdo. Então, se o cara tiver o pé muito pe... o pé pesado ali, ele não dura essas corridas de misto. Você consegue ver bem quem gerencia melhor a prova. Então, e o calor Interna do carro, fisicamente eu vou te falar que foi um dos carros mais difíceis que eu guiei. Interessante esse feedback aí. É. Turma, valeu demais pela companhia. Like no vídeo, se inscreva no nosso canal, compartilha que esse papo ficou realmente muito legal. E semana que vem a gente acelera com mais o um mundo da velocidade aqui no Pelas Pistas.